abrindo. Bom, meninas, eu entrei aqui de novo. Vamos ver se agora vocês conseguem me ouvir. Se vocês conseguirem me escutar, me avisem, tá? Se não tiver mais picotando. Vão me avisando que aí eu vou acompanhando aqui. Parece que tá melhor, Emília. Não, Carmen, ainda não. A gente estava na explicação inicial. Agora a gente está voltando de novo, porque as meninas me disseram que o som estava muito ruim. Tá normal? Agora vai, Ju, agora vai. Tá legal, Dani? Que bom. Vou esperar um pouquinho para as meninas terem tempo de voltar, tá? Erivânia tem a opção de fazer depósito, tá? Pode chamar a gente ali em box que a gente te passa a agência e conta para você fazer depósito, tá? As meninas que estão entrando e perderam o início, eu vou dar uma retomada rápida, tá? Quem tá entrando agora, se puder compartilhar para quem perdeu ou então para quem entrou e viu que a live não estava muito legal por causa do som, que agora melhorou. Se vocês puderem compartilhar, eu agradeço. Agora vai, né, Vordza? Vamos ver. Tudo bem, Elaine? Vou esperar um pouquinho para vocês entrarem, tá? Porque saiu, a gente teve que sair por causa do som. Quem não conseguiu compartilhar, compartilha para mim, por favor, para chamar o pessoal de novo por causa do som. A gente não conseguiu. A gente não conseguiu seguir adiante. E quem ainda não ativou os comentários, as notificações no comentário, ativa para sempre a gente tá fazendo live e avisando vocês. Tá ótimo, Odete, que bom. Obrigada, Carmen. Aceita PagSeguro, Ana. As meninas que quiserem adquirir a apostila, tá? A gente está fazendo a apostila até sexta-feira, às R$ 10, tá? Para que todo mundo consiga adquirir e consiga fazer. Aí, quem ainda não adquiriu e tiver interesse, pode entrar lá no link que está fixado aí nos nossos comentários e que está correndo para vocês aí também no meio dos comentários. Entra lá e compra a apostila, porque esse preço tá bem legal. Oi, Glafira, tudo bem? Obrigada, Sandra. Será que a gente consegue continuar agora? Acho que dá pra gente continuar, né? Se tiver ruim, me avisem, tá? Não era minha intenção, mas a internet não depende da gente, né? Tudo bem, Débora? Pode ser por depósito em conta, sim, Lucimar. Entre em contato com a gente no inbox que a gente te passa ali os detalhes da agência e conta, tá? Tá perfeito, Cleusa? Então acho que dá pra gente seguir, né? Vamos lá? Então tá, ó. Como eu expliquei, algumas meninas me questionaram a respeito do molde, tá? Esse molde é só para demonstração. Então, assim, ó, eu vou colocar o meu molde em cima, vocês vão verem que tá diferente. Porque esse molde eu peguei só para demonstrar para vocês o olhinho, tá? Obrigada, Maria Emília. Também fico muito feliz. Manda um oi pra Ju, pra mim, Ju. Então, assim, ó, esse molde tá diferente, que é só para demonstração do bordado dos olhos, tá? Então, vocês desconsiderem o molde de baixo. Aqui a gente vai fazer só os olhos, porque a gente vai seguir no molde certo, tá? Na apostila, vocês vão seguir com esse molde aqui de cima, que é o molde que tá correto, tá? Então, vamos lá. Para quem não conhece o ponto atrás,
Eu vou fazer aqui um ponto atrás para quem não conhece, e quem já conhece já sabe fazer, então só desconsidera, tá? É só para as meninas que ainda não conhecem. Então, ponto atrás, a gente vai fazer o risco. Eu uso caneta mágica, tá? Que é a fantasminha que chamam, porque ela sai com o calor do secador. Então, eu gosto de usar bastante ela. Tem essa da Pilot, tá? E tenha também da Círculo, que eu também gosto muito. Aí fica a critério de vocês, ou até na cidade de vocês, qual vocês encontrarem. As duas são muito boas. A gente vai fazer o risco, e nesse risco a gente vai escolher um ponto para começar. Ou aqui, ou aqui. Eu vou começar por aqui. A linha tem um término, certo? Eu vou começar um pouquinho antes dela terminar. Então, eu vou começar aqui. Conseguem ver? Vou puxar minha linha e voltar com ela para trás, que é no final da linha em que eu risquei, tá? Coloco a agulha aqui no final e vou colocar a agulha lá para frente, vou jogar ela lá na frente do risco. Oi, Telzinha! Vou colocar aqui para frente. E ela já vai formar o meu primeiro ponto, tá? Ele chama ponto atrás porque a gente sempre vai fazer para trás, tá? Volto com ela aqui de novo para trás, no ponto final aqui, e jogo de novo para frente e puxo. E nisso ela vai fazendo o bordado dos olhos. Aqui, se vocês notarem, ele tem os cílios. Tá? O que que eu faço aqui com a questão dos cílios? Eu vou jogar aqui para trás e vou sair aqui na ponta desses cílios. Então, eu jogo aqui para trás e volto aqui nos cílios. No finalzinho dos cílios. E puxo. O meu ponto atrás, ele vai ser aqui em cima, ó. Ele vai voltar para fazer os cílios. Então, eu volto com ele aqui para cima e já saio de novo lá na frente. E ele vai formar o meu primeiro cílios. E isso eu vou fazer em todo o olhinho, tanto de um lado como do outro. Isso a gente vai fazer antes de iniciar o fechamento do flamingo, tá? O fechamento do flamingo ele vai depois que a gente conseguir colocar o bico. Tem algumas meninas que no início da apostila, tá? Que me encontravam ali pela loja do Elo 7, tinham dúvida na questão de como colocar o bico. Eu vou explicar para vocês bem detalhado para que vocês consigam entender. Não é difícil, eu acredito que de todo flamingo, o bico é a parte que a gente pode considerar que é um pouco mais complicada, tá? Não chegou atrasada, não, Cristiane. A gente tá bem no início, tá? Quem chegou agora, se puder compartilhar, eu agradeço. Tá? E quem quiser adquirir a apostila, tem aí o link da lojinha para adquirir a apostila com valor de R$ 10 até sexta-feira. Tá? Então, assim, ó, vai ser bordado todo o olhinho. Tanto os cílios como o contorno do olhinho. Isso tudo de uma única vez, tá? Depois que a gente fez isso dos dois lados, tá? A gente vai partir para o bico. Vamos deixar o flamingo bordado do lado e a gente vai partir para os cílios, partir pro bico. Aqui. Eu tenho o bico. O bico ele vai ser composto de duas partes, tá? A parte bege palha. Tudo bem, Thelma? Tainá, boa noite. Quem tá entrando aí, seja bem-vindo, que aproveitem bastante. Então, assim, ó, a primeira parte vai ser bege palha e a segunda parte vai ser o preto. Vocês vão encontrar dessa forma o molde lá na apostila, tá? Essa parte bege palha e essa parte em preto. Qual que vai ser a ligação do bico, tá? Como que a gente vai montar isso?
Ele vai ser montado dessa forma, ó. Então, a gente vai ter aqui, ó, a parte do bico e a parte do bege palha, que também faz parte do bico. Então, ele vai ficar assim. Conseguiram entender? Agora, eu vou mostrar para vocês como é que eu faço para costurar esse bico e a gente vai prender ele no flamingo, certo? Obrigada, Vânia. Obrigada por compartilhar. Quem conseguiu compartilhar, obrigada. Quem ainda não conseguiu, se puder fazer, eu agradeço, tá? Então vamos lá. A gente vai montar o bico dessa forma, nessa posição. Vou pegar aqui minha linha. A gente vai montar da seguinte forma, ó. Eu vou pegar primeiro uma parte do bege palha e uma parte do preto, tá? São duas vezes para que a gente possa encher. Obrigada, Bárbara, Leonor. Obrigada mesmo, meninas. Então, assim, ó, vamos pegar a primeira parte do bege palha e a primeira parte do preto. O famoso flamingo, Thelma. Obrigada. A gente vai fazer o quê? Vamos unir as duas partes dessa forma aqui, ó. Com o direito e o direito para dentro. Tá? Obrigada, Lucimar. Então, depois que a gente fez isso, que fez o direito e o direito para dentro, a gente vai começar a fechar esse bico. Eu vou fechar ele aqui, tá? Eu vou fazer com calma para que vocês possam entender. As meninas que já compraram a apostila no fim de semana, que quiserem montar comigo, dá para montar o bico, tá? A gente vai montando junto. Aqui eu vou fechar toda essa parte. Vocês podem ver que assim, deitadinho, ele não bate, tá? Ele tem uma sobra, ó. Mas a gente vai ajeitando ele para que fique beirada com beirada. Para que ele fique depois fazendo a curva, tá? Então, aqui, ó, eu vou fazer mais uma vez. Eu vou fechar ele todinho aqui para mostrar para vocês e ninguém ficar com dúvida no bico, tá? Como eu disse para vocês, eu acho que essa parte aqui é uma da que vocês podem chamar que é a mais complicada, porque o restante do flamingo é super simples. Ele não tem nenhum tipo de suporte na cabeça. O suporte dele é só a fibra siliconada, é só o enchimento, tá? Então, eu vou fazer aqui, ó, com pontos bem pequenos. Quem quiser fazer com um fio de linha só pode fazer para ficar bem delicado. Quem quiser fazer com dois fios de linha, como eu tô fazendo, pode fazer que também fica bem delicado, desde que você faça um ponto pequeno. E também a linha, Juliana, eu tô usando a linha pele, linha nude, né? Pra ficar mais parecido, mais próximo possível com a cor do feltro, tá? Obrigada, Pelzinha. Então, assim, ó, a gente vai unindo ele desde que fique beirada com beirada. Para que ele não fique torto, tá? Então, eu vou fazer aqui ele inteiro. Eu vou fazer o bico com vocês, porque o bico, como é o mais complicado, e ele é pequeno, então ele é rapidinho, tá? Então, fechamos aqui o bico, ó, essa parte. Eu vou arrematar e vou cortar a linha, tá? A gente vai passar para fechar o outro lado. Quem tiver mais experiência e já conseguir emendar os dois, já pode. Faz a mesma coisa e emenda. Lucimar, eu não tentei colar, tá? Se você quiser, de repente, tentar colar, mas aí tem que cortar ele com sobra. Para que ele tenha ali todo o contorno dele.
De repente você tenta colar se você quiser, mas corta com uma sobra para que você consiga fazer a emenda dele para dentro. Aí tu me avisa pra gente dizer pras meninas que também dá pra colar, tá? Eu não fiz colado ainda, eu só fiz ele caseado. Então aqui, ó, eu emendei a primeira parte. Ele vai ficar assim, tá? Vou fazer a mesma coisa do outro lado. Então vou colocar direito com direito e vou fechar. Esse aqui, meninas, eu preciso fazer inteiro para vocês poderem entender, tá? Então eu vou casear ele dos dois lados. Até porque a partir daqui não tem mais segredo, tá? Vocês podem sentir um pouco de dificuldade, caso seja para colocar lá na cabeça já. Obrigada, Maciane. Então, assim, ó. Deixa eu só colocar minha linha aqui de novo. Vou fechar aqui tudo de novo, desse lado, como eu fiz no outro. Depois que eu fechar, a gente vai juntar as duas partes para completar o bico, tá? Ó, tá vendo que tá sobrando um pedacinho do preto? Então, essa sobra do pedacinho do preto é o que eu vou fazer para juntar, ó. Eu vou empurrando, vou entortando ele para que ele faça essa curva, que eu preciso que ele faça essa curva, tá? Que é a curva que vai fazer com que ele fique virado para baixo. Então, aqui eu vou fechar. Terminei aqui, eu vou arrematar. Então, meninas, a gente vai ter duas partes assim, ó. Os dois bicos, tá? Um de um lado e um do outro para que a gente possa encher. Certo? Alguma dúvida aí com vocês? Ou eu posso seguir adiante? Fazemos isso, agora a gente vai juntar as duas partes. Tá? Juntei o preto com o preto, o palha com o palha e o caseado ficou para dentro. Tá? Caseado para dentro, eu vou aproveitar aqui a minha linha que já tá presa e vou concluir a parte aqui de cima do bico, ó. Eu vou continuar aqui unindo as duas partes. Fazendo desse jeito, meninas, não tem erro, tá? Eu fiz bastante flamingo para mandar aí pro pessoal, para os meus clientes aí de outros estados, e a gente, eu monto só desse jeito, então não tem como dar erro, tá? É, Leia, eu acredito que se você aumentar o molde, você consiga, tá? Eu só fiz ele no caseado. As meninas aí que fazem o caseado à máquina de costura, de repente um caseado já do lado de fora, sem ter a necessidade de desvirar a peça, eu acredito que dê para fazer. Agora, o desvirar dele, se for a máquina, eu não sei como é que vai ser, como que ele vai, o feltro vai reagir na hora de desvirar o pescoço, porque ele é bem fininho, né? Mas eu acredito que dê, tá? Se tu quiser fazer a máquina, Leia, faz e me avisa, que aí a gente divulga para as meninas também que dá para fazer a máquina, tá? Aí abre. Me perguntaram esses dias se havia possibilidade de reduzir ele para um tamanho menor. O molde já vai nesse tamanho, 45 centímetros, com as pernas, tá? Então, quem quiser fazer menor, dá para reduzir no molde que ele já vai em PDF. Então aqui, meninas, ó, eu concluí, tá? Concluí uma lateral dele, ó. Certo? Se der para você a máquina, Leia, faz e manda pra gente ver como é que ficou. Quem trabalha com máquina que quiser adiantar, tá? Vou aproveitar que eu tô com a linha clara aqui para fechar já o palha.
E vou fechar todo ele aqui também, tá? Meninas, eu gosto de fazer ele, tá? Com uma linha só. Mas quem quiser fazer com duas, pode fazer também. Se fizer um ponto pequeno, ele vai dar legal, assim. Todas as minhas peças, Glafira, a maioria eu faço à mão, tá? A maioria eu faço à mão. Algumas eu ainda utilizo a máquina. Tem aquela coleção da Lacerda que é do circo. Aquela ali eu faço a máquina, tá? Mas a maioria eu faço tudo à mão. Então aqui eu fechei a parte bege palha. Vou encerrar aqui e arrematar. Encerrei aqui. E agora a gente vai partir para o preto, tá? Quem tiver com dúvida, me pergunta, que aí a gente tira as dúvidas, tá? Por que que eu faço circo com a máquina? Tem os animais, né? Eu fiz a foca da Fernanda Lacerda, o leão, o macaco, então eu fiz ela a máquina porque a gente ganha bastante tempo, tá? Não, não, tira, tira do banho, deixa. Agora a gente vai começar a fazer o preto, tá? Sim, Débora, eu encho pelo lado palha aqui, ó. Ele vai ficar todo fechado e eu já vou deixar ele cheio, tá? É, Leia, na verdade, essa questão aí do valor do artesanato, a valorização do artesanato é bem complicado, né? A gente tenta conversar bastante com as meninas a respeito disso e tentar orientar e tirar dúvidas dentro do que a gente consegue, mas realmente é uma coisa bem complicada, né? E também varia muito essa questão de preço, porque cada um na sua região tem um valor de material, o material varia muito assim de preço de uma região para outra. Então é bem complicado essa questão de valor do artesanato, né? A gente tenta fazer um trabalho legal e até mesmo orientar os clientes, né? Que ah, por que que o teu preço é tão caro, se o feltro é tão barato? A gente tenta explicar para o cliente, olha, não é só a questão do feltro, tem a mão de obra, né? Tem o tempo que a gente se dedica para fazer aquela peça. Então, assim, acho que é tudo uma questão de explicar para o cliente, né? Que não é só o material, porque o material sozinho não vai fazer a peça, né? Aí tu tem que ver também que tu vai trabalhar com material de qualidade, tu não vai trabalhar com qualquer material para fornecer uma peça legal para o cliente. Então, assim, tudo influencia, né? Oi, Luísa, tudo bem? Que bom que tu chegou. É bem complicada essa questão. Mas assim, ó, eu acho que aos pouquinhos a coisa vai, entendeu? Eu acho que a gente tem que conversar com o nosso cliente e explicar, porque como o cliente, ele tá pedindo a peça pra gente, não é ele quem vai fazer. Então ele não sabe o processo que aquela peça vai ter, o trabalho que aquela peça vai ter, o material que vai ser adquirido para fazer aquela peça. Então assim, é tudo uma questão de conversar com teu cliente, né? E aquele negócio é muito de região, assim, de repente eu vou fazer uma peça que pro meu cliente pode parecer caro e em outro estado ele vai achar por um preço mais barato, de repente está mais perto da matéria-prima, né? A gente tem aí a questão de imposto sobre o produto que a gente compra, então é bem complicado.
Tudo bem, Lourdes? Beijo para ti. Meninas, muito obrigada, viu, por vocês estarem aqui. Eu gosto bastante de ensinar o que eu sei para vocês. Quem tá chegando puder compartilhar, compartilha para todo mundo conseguir assistir. Esse bico aqui, gente, eu vou fechar ele todo, tá? Em preto. E depois a gente vai encher. Quem ainda não ativou aí nos comentários as notificações das lives, tem um botãozinho nos comentários que é para ativar. E toda vez que a gente entrar em live, ele vai mostrar para vocês que a gente está online e que a gente está ensinando sempre alguma coisa diferente. Tá? Manda um beijo para ti, Ida. Tô mandando um beijo para ti. Tu é de onde? Tudo bem, Marli? Lourdes, outro beijo para ti. A gente tá caseando aqui, não consegue enxergar todo mundo que tá entrando. Que bom, Leonor, que tu tá gostando. Vou casear todo preto então, tá? Deixa eu só esticar minha linha aqui que ela se prendeu. Voltou. Voltou, meninas? É, a internet já tinha feito isso comigo outras vezes. Como é que tá o som pra vocês? A imagem, se tá voltando, se melhorou? Vão me avisando aí pra gente poder seguir, que eu não quero deixar vocês com dúvida. Tá? Tá ruim, não tá ruim. Voltou, Marlene. Quem mais tá com dificuldade, não tá conseguindo ver. Voltou pra Maria José também. Oi, Raquelzinha, tá bom pra ti? Tá conseguindo enxergar? Tá boa a imagem? Pra minha xará tá legal, pra Luísa tá legal, a Erivânia não conseguiu. Me dizem pra gente poder continuar, tá? Posso seguir aqui o bico? Zilda, falta normalizar o áudio. Preciso que vocês me digam se está ok a gente continuar, tá? Que deu bom no teu bico aí, Débora? Tu ligou ele direitinho? Lucimar, tá bom, Lucimar, o som e a imagem? O áudio tá falhando. Não? Quer que eu espere mais um pouquinho? Eu ia falando pra ver se o som tá bom. A imagem tá ótima, o áudio tá picado. Me digam se voltou, se não voltou, se o áudio tá ruim, se a imagem tá boa, tá travando, pra Elaine tá bom. Pra Lucimar, a imagem tá ótima. E o áudio, Lucimar? Consegue me entender? Pode ser que a minha internet tenha um delay aí pra vocês, que eu mostro uma coisa e quando eu falar ela vai aparecer outra. Dá para entender, Léa? Meu, tá bem ruim aqui.
Como é que tá pra vocês? O áudio trava um pouquinho. Tá. O áudio tá cortando. Vê se melhorou agora. Oi, Luísa, voltou? Mas aí o pessoal não entende, Zilda. Eu não quero que vocês com dúvida. Tá ok, Helena? Dá pra aprender? Tá ótimo, o áudio tá um pouquinho ruim. Tudo bem agora? Tá, então vamos lá. Aqui eu fechei o palha pra vocês e o preto, tá? Finalizei aqui o preto, ó. Finalizei aqui o preto, tá? E vou seguir agora a encher o bico. Esse bico a gente vai aplicar no flamingo cheio, tá? Por quê? Porque depois, como ele precisa que fique bem firme, depois a gente pode ter algum problema na hora de encher. De repente não encher o suficiente e aí ele não ficar com a cabeça tão firme. Vê se vocês conseguem me ouvir, tá? Qualquer coisa vocês me avisam. Aqui então o bico pronto. Então, amigo, tô preocupada com você aí, pro lado. Tá ruim, tá ruim, então não tem som. Pra mim tá rodando. Essa internet tá, gente. Diminuir aí para ver se eu consigo acompanhar. Vamos ver. Eu preciso só saber se vocês estão para a gente dar continuidade na explicação. Pois é, Lucimara, aqui pra gente também tá legal. Algumas vezes dá uma parada, mas tá legal, assim, som e imagem. Mas pra umas meninas eu acho que tá ruim. Posso continuar?
Me digam se tá bom, se não tá bom. Como é que tá aí o som pra vocês? Eu tô esperando as meninas me dizerem se tá bom pra gente poder continuar. A imagem voltou. Obrigada, Lucimar. Travando muito, Gina. E me orientem. Diz pra mim, Luísa, se tá bom, a Helena se ficou melhor. Dá pra ouvir, Lucimar? Meninas, eu tenho duas internet aqui, eu já tentei as duas. A gente acredita que devido à região, mas não sabemos, né? Me digam se tá bom, se não tá bom, pra gente continuar. Dá para entender, Helena? Posso continuar, meninas? Atualiza para mim, Erivânia, se tu tá no computador, atualiza a página e tenta entrar de novo. A gente te espera. Tá ótimo, Luísa. Atualizem para vocês aí, para ver se melhora, tá? A gente espera um pouquinho. É, Marlene, o pessoal tá reclamando bastante do áudio. Eu vou tentar atualizar na página aqui também para conseguir acompanhar vocês. Como é que tá aí pra vocês? Tá ótimo. A minha charada dizendo que melhorou. No mesmo tempo que volta, para. Imagem tá boa, Thelma? Pois é, a gente não entendi por que que não tá funcionando o som. Nem me fala, Elaine. Nem me fala, né? Eu tô esperando aqui pra vocês me darem um ok pra ver se eu posso continuar. Se eu puder continuar, vocês me avisem e a gente continua, tá? Se vocês quiserem também que eu encerre e volte de novo, a gente volta. A internet não quer trabalhar, Elaine. Ela já tá de folga, já. Iniciou a folga do dia. Posso continuar, meninas? Tá. Então vamos lá, vou continuar, tá? Assim, ó, o bico, tá? Eu fechei todo ele. E depois que eu fecho todo o bico, eu encho ele, tá? Eu consigo encher ele. Eu uso pincel, tá, meninas? Assim, ó. Eu tenho um mais fininho e um mais grossinho. Tá? Eu prefiro o amarelo. Que eu tiro as cerdas dele, que é aquelas cerdas mais durinhas. E ela empurra o feltro melhor, o enchimento melhor para dentro, tá? Eu trabalho com a fibra siliconada da Santa Fé. Ela é bem maleável. Tá? Ela é bem macia e é excelente para trabalhar. Assim, eu recomendo, tá? Quem não conhece ainda, procurar ali na cidade de vocês. Oi, Jô! Que bom, Jô! Quem não conhece ainda, é legal experimentar, que vocês não vão querer outra coisa depois.
tá? Eu coloco a fibra. Eu coloco a fibra e vou enchendo, tá? Só que assim, meninas, vocês têm que encher ele bem, tá? Tem que encher bem o bico. Porque depois que você. Se você não enche muito bem aqui, ou tanto o corpo do flamingo, o que que vai acontecer? Ele vai começar. A fibra vai começar a se ajeitar dentro do feltro, tá? E aí o pescoço pode ficar mole, tá? A cabeça pode começar a tombar. Então ele precisa estar tá bem cheio. Não tenham dó de colocar enchimento dentro, tá? Que é o que vai dar sustentação pro flamingo. Então aqui, ó, eu vou encher bem o bico, tá? E vou deixar ele num cantinho pra gente conseguir fazer a cabeça. Tudo bem, Geisa? Meninas, se vocês puderem compartilhar de novo, porque quem perdeu a primeira live lá que a gente encerrou por causa do som, se vocês puderem compartilhar, eu agradeço, tá? Eu não vou conseguir compartilhar daqui, porque se eu compartilhar, eu vou deixar vocês na mão com a minha internet. Tá? Então, assim, ó. Eu vou encher bem ele. Ele vai ficar bem durinho. E depois eu vou aplicar ele no corpo. Tá? Então, assim, ó. Enchi bem ele. E vou começar a fazer a aplicação do bico, tá? Por que que eu encho? Além de deixar ele firme e eu conseguir um acesso mais fácil até aqui na ponta, o que que acontece aqui? Eu tenho essa abertura para me facilitar prender ele na cabeça, tá? Então, assim, ó, essa abertura assim fica mais fácil de você conseguir fixar na cabeça. E você tenha certeza de que ele tá todo durinho, bem cheio, para não ter o perigo de ficar murcho, tá? Ou ficar enrugado, ou então depois dar um problema. Obrigada, Vânia. Então, não ter o problema depois de não conseguir encher ele até o fim, tá? Então, eu encho ele agora para depois ficar mais fácil. Oi, Andréia, tudo bem? Tava vendo sua live esses dias da boneca, lá do rostinho da boneca. Não conhecia, adorei, viu? Essa internet que te deixou na mão também tá me deixando na mão hoje. Mas a gente tenta, né? Foi bem legal assistir tua live. E a tua filha ajudando também é muito legal. Então, assim, ó. Enchi, vou deixar separado, tá? Eu vou mostrar para vocês como que ele vai ficar, ó. Esse aqui é o molde da apostila, tá? Como eu falei para vocês. Aquele que eu fiz o bordado dos olhos é só uma demonstração de molde. Então, esse aqui é o molde que a gente vai usar para poder fazer o flamingo dessa forma que eu tô mostrando para vocês inteiro, tá? Ah, que bom, Andréia. Eu também tenho ajudantes aqui. A gente precisa, né? Então, assim, ó, eu vou pegar o meu molde anterior, tá? Para explicar para vocês como que eu prendo o bico. Eu vou só tirar aqui pra gente poder fazer junto. Eu não quero as meninas com dúvida, porque assim, ó, essa parte do bico. Eu acredito que é a parte que é um pouquinho mais complicada, mas também não é difícil, tá? Então, assim, ó. Oi, Vordza, que bom que tu voltou. Trabalhamos demais, é verdade, Andréia. Pode ter certeza, a gente trabalha muito. Mas a família é muito importante nessa hora, né? Então, assim, ó, voltei ao meu molde de teste só para mostrar para vocês a aplicação do bico. Tá? Mas vai ser nesse molde, ele vai ficar assim, ó, bonitinho, bem presinho e bem durinho, ó. Ele não se move, tá? Ele fica bem durinho. E assim vocês vão deixar o flamingo de vocês, tá? Bem durinho. Então, o que que eu vou fazer aqui, ó? Nesse meu molde aqui, tá? Eu tenho o bico e o corpo, tá? Então, eu vou fazer o seguinte, eu vou
vou primeiro iniciar o fechamento aqui da cabeça. Para quê? Para que eu consiga fixar aqui ele nessa abertura, tá? Então eu vou fazer com linha preta só para mostrar para vocês, tá? Deixa eu pegar essa daqui que tá mais comprida. Eu vou pegar fazer com linha preta para vocês conseguirem enxergar. Tudo bem, Rosana? Comigo, graças a Deus, tá tudo bem. Então assim, ó, vou fazer com linha preta para vocês conseguirem enxergar, tá? E se vocês tiverem dúvida, me avisem que eu paro e volto de novo. Essa é a parte que vocês vão precisar de um auxílio, mas na apostila tá tudo bem explicadinho, tá? Então, assim, ó, vou fechar essa parte do bico da cabeça para poder aplicar o bico. Vou fechar um pedacinho, só para dar segurança. Quem se sentir mais confiante, quem tiver mais segurança e conseguir fazer essa parte sem fechar a cabeça, também dá, tá? É bem tranquilo. Só precisa cuidar ali a marcação do centro para o bico não ficar torto. Tá certo? Eu vou fechar aqui um pedacinho para mostrar para vocês. Tanto faz vocês iniciarem ele por cima ou iniciarem por baixo, tá? Vai dar no mesmo depois no final. Só tem que cuidar para o bico não ficar torto. Essa é a parte importante. O bico tem que ficar bem certinho aqui nessa linha central, para que vocês consigam prender e ele consiga ficar retinho, tá? Ó. Fiz essa parte aqui de cima, tô fazendo linha preta só para mostrar para vocês, mas façam da cor do feltro, tá? Que eu vou fazer agora? Eu posso iniciar o fechamento aqui de baixo, ou eu posso já começar a prender essa parte aqui do bico. Eu vou prender a parte do bico para ir mostrando para vocês, tá? Quem se sentir mais seguro em fechar essa parte aqui de baixo e deixar só a abertura, dá para fazer também. Tá bom? Então vamos lá. Eu vou pegar a parte aqui do meio do meu bico, ó, tem o bico, tá? Eu vou pegar essa parte aqui de cima do meu bico e vou colocar a agulha bem no meio. Tá? Prendi aqui, agora eu vou prender aqui. Então o que que eu vou fazer? Aqui eu vou colocar a agulha e vou puxar, ó. Ele vai ficar um ligado no outro. O que que eu preciso? Eu preciso que ele fique bem firme. Então, eu vou fazer isso aqui, ó. Vou segurar aqui e vou puxar. Ele tem que ficar bem juntinho, tá, gente? Ficar bem juntinho e ficar bem firme, porque aqui depois você vai continuar colocando fibra e ele não pode ficar mole. Imagina só tu colocar o bico e de repente ele romper. Vai ficar horrível. Então, assim, ó, prendi, tá? Tá preso aqui. Com um ponto de caseado, a gente prendeu ele aqui. Agora eu vou seguir adiante. Eu vou fazer aqui, ó, com essa parte. Eu vou juntar um com o outro. Conseguem enxergar? Essa parte do rosa poente e essa parte do bege palha, ó. Tá bem visível pra vocês? Estão conseguindo enxergar? Eu vou fazer o quê? Eu vou começar a juntar as duas partes agora. Só que eu tenho que cuidar, porque esse bico, ele não pode pegar a parte lá de trás, tá? Ele tem que ficar só nesse da frente aqui. Eu tenho que fazer uma volta, certo? Se vocês tiverem com dúvida, me avisem que eu volto, então a gente para explicar de novo. Tá? Então assim, ó. Eu vou casear o feltro rosa com o feltro palha. Eu vou fazer o ponto aqui com a preta para vocês conseguirem enxergar. Façam o ponto bem delicadinho, o ponto bem pequenininho para que ele fique delicado e não fique aquela coisa grotesca aparecendo, tá? Cuidem o ponto, a cor da linha, que é bem importante. Então, ó, vou prender aqui.
Certo? Ó, e ele vai ficando preso, feltro rosa com feltro palha, ele vai ficando preso todo no bico. E assim vocês vão fazendo todo o contorno. Como eu expliquei para vocês, esse molde rosa, ele não é daqui, então automaticamente ele vai sobrar um pedacinho. Eu tô usando para fazer uma demonstração para vocês, tá? Gente, feltro não é que seja muito caro, mas é a nossa matéria-prima principal, então a gente não pode botar fora, tá? Reaproveitem o feltro, usem para detalhes, usem agora para o Natal, quem usa muito as cores de Natal, ou alguma coisa que você esteja fazendo, para poder fazer os detalhes das guirlandas, das peças. Estrelinha, essas coisas, não botem o feltro fora, porque ele sempre serve pra gente pra alguma coisa depois, tá? Detalhe em personagem. Ó, fechei um lado, tá? Dá pra enxergar? Não, Lucimar, eu coloco com um caseado mesmo, porque depois quando ele vai encher, ó, ele fica tão delicado que não dá nem pra ver. A não ser que você olhe muito de perto, tá? Eu coloco ele com o caseado mesmo. Faz um ponto bem pequeno e faz um ponto bem delicado que ele fica bem legal, tá? E esse aqui eu tô fazendo com linha preta para vocês conseguirem enxergar. Então, assim, ó, cheguei aqui no final, tá? Agora eu vou pegar essa outra ponta. Estão conseguindo enxergar? Essa outra ponta, vou juntar aqui e a gente vai fazer o caseado. Eu vou pegar os dois feltros aqui rosa, vou fazer um ponto nele aqui para ficar bem fechadinho, e depois eu vou subir de novo aqui para prender ele no bico, tá? Ó, ele vai ficar bem firme, certo? Conseguiram enxergar? Agora a gente vai continuar. Vou fazer agora o caseado desse lado. E assim, ó, vocês colocando o bico cheio, vocês têm a facilidade e a tranquilidade de saber que até a ponta lá do bico, ela tá bem cheia, tá? Ela não vai ficar vazia. Ó. Aqui eu vou fazer todo. Estão conseguindo ver? A gente vai prender todo o bico e depois a gente vai continuar enchendo o corpo. Ó, eu vou continuar fechando aqui, tá? Fecho aqui pra gente poder encher. Meninas, não tenham dó de usar o enchimento, tá? Eu uso a fibra siliconada da Santa Fé, mas vocês não tenham dó de usar, porque depois, se ele ficar vazio ou se ele não ficar cheio o suficiente, o pescoço não vai ficar firme, tá? E como eu coloquei para vocês, ele não tem nenhum tipo de suporte dentro do pescoço. Teve uma vez uma pessoa que comprou uma apostila nossa e ela queria fazer ele bem maior, tá? Eu acredito que com ele bem maior. Ele vai um pouco mais de fibra, logicamente, mas eu acredito que ele tenha que ter uma sustentação no pescoço por causa do peso, tá? Esse aqui eu testei desse tamanho ele fica bem tranquilo. Então, assim, ó, aqui a gente tem o bico preso, tá? Eu tô com linha preta aqui para vocês conseguirem enxergar, mas ele tá.
preso assim. A gente vai agora começar a encher o corpo para que ele possa ficar bem durinho, tá? E aí ele vai ficar dessa forma aqui, ó, bem durinho. Pode ver que eu aperto ele, ó, e ele tem pouco movimento, tá? Ele tem que ficar bem cheio para poder ficar com o pescoço durinho e ter ali a segurança que a gente quer, certo? Posso continuar? Não, não perdeu não, Ana. Tem uma live antes, essa live antes ela tem um pedacinho, tá? Então vamos lá. Depois que a gente prendeu o bico, tá? Que ficou dessa forma, a gente vai continuar o fechamento. O que que eu fiz nesse daqui? Que é a nossa continuação. Eu fiz o fechamento dele todo o contorno de cima, tá? Até aqui uma parte embaixo. Certo? Eu contornei todo ele desde o início lá da cabecinha que eu tinha feito só um pedacinho. Continuei toda a volta da parte de cima do corpo até aqui embaixo. Por que que eu fiz isso? Porque agora eu vou começar a encher o flamingo por partes, tá? Eu não vou costurar tudo para depois encher, porque a gente tem aqui a curva do pescoço, que é onde a gente precisa da sustentação com a fibra siliconada, com o enchimento, tá? Então, assim, ó. Costurei um pedaço, caseei um pedaço. Tudo bem, Carlete? Costurei um pedaço e vou encher. Coloco a fibra e empurro. Gente, empurrem a fibra, tá? Bem para dentro. Passem a mão, vejam se não tem espaço nessa fibra, tá? Assim, ó, eu digo que nessa parte a gente tem que fazer força, tá? Empurrem de verdade. Cuidem para não romper, logicamente, as costuras ou então não esticar demais o feltro para ele ficar torto, tá? Mas segurem firme com uma mão e com a outra vai empurrando a fibra também com a mesma firmeza, tá? Então a gente vai colocar aqui bastante enchimento. Tudo bem, Carmélia? Não tenham dó, que ele vai ficar lindo. Ah, obrigada. Obrigada, Mara. Ó, tô colocando de novo mais um pouco de fibra e tô empurrando. Esse é o momento da musculação, meninas, tá? Ó, pode ver que ele vai pegando o formato e vai ficando durinho. Ó. O meu já tá com uma curva aqui bem durinha, tá? Façam um momento musculação de vocês com o flamingo. Mais um pouco de fibra. E mais musculação. Tudo bem, Vanessa? Cuidem pra linha não ir pra dentro, pra vocês não perderem a linha, porque ela vai ficar aqui, tá? A gente tem que ir costurando e fechando. Os moldes, Carmélia, tá fixado lá em cima nos comentários o link da nossa lojinha, tá? As meninas que não adquiriram o link ainda, não adquiriram a apostila ainda e tem interesse, até sexta-feira para vocês das lives, e quem tiver mais interesse, ela tá a R$ 10. Tá? Para que todo mundo possa fazer o flamingo e me marcar ali, que eu quero ver como é que vai ficar. Ah, meninas, deixa eu compartilhar com vocês. Eu fiz ontem, acho que não tem um mês que eu fiz, ou tem. Uma cliente me pediu, se eu não me engano, é uma cliente lá do Sul, que me pediu, ela me pediu dois flamingos e ela substituiu a cegonha pelo flamingo. Aí eu fiz dois flamingos, um flamingo com gravatinha para simbolizar o homem e um flamingo com umas pérolazinhas na cabeça,
como se fosse umas presilhinhas que eu coloquei assim, ó, em cima aqui dos olhos. E aí fiz também um bebezinho. E aí esse bebezinho eu botei pendurado no bico da flamingo fêmea. Acho que se diz assim. E aí eu coloquei o bebezinho pendurado e mandei para ela lá. Eu acredito que era acho que era um chá revelação, se eu não me engano, alguma coisa assim, um chá de bebê. E aí ela me deu essa ideia, ficou tão legal, gente. Vocês iam gostar. Se vocês tiverem curiosidade de olhar lá na minha página, deem uma olhada. Eu postei, eu achei que ficou tão lindo. A bebezinha enrolada num lencinho assim, pink, pendurado no bico do flamingo. Ficou muito legal. Foi uma boa ideia que ela me deu. Eu divulguei para o pessoal também usar essa ideia. E ela substituiu a cegonha pelo flamingo. Ficou legal. Chegou atrasada, América. Não tem problema. A gente vai deixar disponível a live para quem quiser acompanhar depois, tá? E assim, meninas, ó, a gente teve problema na live. E pode ser que alguém não consiga entender o áudio, porque as meninas me disseram que estava ruim. Se vocês precisarem de mim para alguma coisa, para montar, e tiver alguma dúvida na hora que estiver montando, pode me chamar no Whats, tá? Pode me chamar no Whats, pode me chamar no Face, que eu respondo para vocês, tá? Se precisar, a gente faz uma chamada em vídeo para mostrar como é que faz. Não tem problema nenhum. Tá bom? Mesmo depois do vídeo, se vocês tiverem alguma dúvida e não conseguirem entender pelo vídeo, a gente tenta ajudar vocês de outra forma. É legal, né, Vods? Eu gostei da ideia também, eu achei criativo. Eu acho que é isso que é legal, né? A gente pega uma coisa e transforma em outra, assim, uma outra ideia, ou complementa, ou muda o significado da coisa, acho que fica legal. Ah, olha aqui, ó, pessoal. Ficou bem legal, eu gostei bastante. Aí fiz uma bebezinha e botei no bico do flamingo. Uso, Erivânia, uso duas linhas. Tudo que eu faço com duas linhas, a não ser que seja uma peça que necessite de muito detalhe, tá? Por exemplo, assim, um rostinho que eu quero uma coisa bem delicada. Aí eu faço com uma linha só. Ele eu faço com duas linhas, porque como eu vou botar muita fibra, eu tenho um pouco de receio dele abrir, tá? Ou feltro abrir, assim, porque uma linha muito na pontinha pode ser que eu consiga desfiar o feltro na hora de empurrar. Então, eu faço ele com duas linhas, tá? Mas aí, se vocês quiserem usar linha de pesponto, a linha de meada, aí vai do gosto de vocês, certo? Obrigada, Leodete. Tudo bem, Márcia? Visita na hora errada, Kátia? Acontece, né? Acontece. Mas que bom que você veio. Ó, eu tô fechando aqui mais um pedaço, tá? Para que a gente possa encher ele mais um pedaço. Agora sim, ó, como eu já fiz a curva mais crítica que é aqui para cima, que eu preciso que ele fique assim, ó, bem durinho. Tá vendo que eu tô batendo nele, ó, ele não afunda, tá? Então é essa textura aqui que eu preciso que vocês deixem, ó. Ele fica bem durinho, tá? Então eu preciso que vocês deixem ele assim para que ele não precise de nenhum suporte por dentro da cabeça. Eu vou seguir aqui um pouco mais do meu fechamento, porque a parte crítica do pescoço já foi. Vou fechar mais um pouco. Vou virar aqui para mim para eu fechar ele mais um pouco. E assim, ó, meninas, a parte mais difícil já foi, tá? O restante agora é tudo muito mais simples. Um pouquinho mais demorado, mas mais simples. Quem já adquiriu a apostila e quiser fazer, faz, me marca que eu quero ver como é que ficou, tá?
Eu adoro ver o trabalho de vocês. As meninas fazem, me mandam, as clientes fazem, colocam na decoração ou então no quarto, alguma coisa assim, me mandam. Eu adoro compartilhar. Ah, obrigada, Cida. Tudo bem, Vanessa? Seja bem-vinda, tá? Ó, fechei mais um pouco, tá? Deixei só essa abertura aqui. E aqui eu vou começar a colocar mais enchimento. Seguir aqui o pescoço, tá? Terminar aqui essa parte do pescoço e partir pro corpo. Aí a gente vai encher e fechar, tá? Eu vou colocar aqui mais um pouco de enchimento no meu pescoço. Vou deixar minha linha pendurada aqui porque eu vou precisar dela para continuar fechando. Quem quiser fazer a máquina e depois me mandar para ver se deu certo, eu compartilho com vocês, tá? Para vocês terem a ideia se dá ou não para fazer a máquina, como que vai funcionar. Se precisa cortar muito maior que o molde. Se vocês quiserem fazer e me avisarem para a gente compartilhar com as meninas, pode me avisar, tá? Que a gente compartilha. Vou fechar mais um pouco aqui. As meninas que estiverem entrando e quiserem compartilhar aí para o pessoal também acompanhar, pode compartilhar, tá? Ó, detalhe: vocês vão ver que aqui na ponta do rabo do flamingo, aqui na ponta, ela tem uma ponta mesmo, tá? Essa ponta aqui a gente tem que cuidar para botar o enchimento aqui, certo? Cuidem para não deixar vazio, ó, tá? Não pode ficar vazio, ele tem que ficar durinho também, tem que ficar bem cheinho até lá na ponta. Quando eu vou fazer as pontas menores, que é o molde Maria Lourdes, ele tá disponível aí na minha lojinha, tá? Tem um comentário aí para ti com o link da lojinha para você adquirir. Quando é uma ponta muito assim fininha, tá? Eu uso normalmente outro tipo de pincel, que é um pincel mais fininho, tá? Tem gente que usa tesoura, aí vai muito do gosto de quem tá trabalhando, tá? BH Lourdes? Que legal! Ó. Vou colocar lá na pontinha. Deixa eu colocar ele mais para dentro aqui. A gente já vai fazer a pontinha. Eu quero mostrar para vocês como é que vai ficar. Mais um momento musculação aqui para empurrar. E ele tá ficando durinho, tá? Eu vou pegar só um pedacinho aqui que eu quero deixar a minha ponta lá bem cheia. Não quero deixá-la vazia. Vou empurrar aqui, ó. Ó, ela tá cheia, tá? Não tá mais dobrando, ó. Certo? Então, cuidem essa parte também que é bem importante, tá? Depois a gente vai colocar a asa e essa parte não pode ficar vazia, que senão ela dá uma sensação muito ruim. Tá certo, Ana Paula. Quer ver as pernas? Então vai ficar disponível depois que tu assiste, tá? Vai ficar disponível também lá no nosso canal do YouTube, depois se tu quiser assistir. Ó, tô enchendo aqui. Vou pegar mais fibra. Obrigada, viu, Ana Paula? Depois só não esquece de assistir lá para você conseguir fazer a perninha, tá?
Vou colocar bastante fibra, sem dó, como eu falei para vocês, não tenham dó. Como que você faz, Irina? Ele tem aqui no comentário, lá em cima na descrição também da live, tá? O link da nossa lojinha. Ele tá disponível lá até sexta-feira pelo valor de R$ 10 a apostila, tá? A apostila ela tem todo o PAP descritivo com foto, tá? Eu tô fazendo aqui a live que eu combinei com as meninas a semana passada da gente fazer a live dele hoje. Então tem também essa live para poder ajudar. Tem também essa live para poder ajudar vocês, mas a apostila ela tem o flamingo, tá? Em tamanho natural. Ele chega a ficar com 45 centímetros de altura, porque aí vocês vão usar o palito de churrasco maior. E se quiser aumentar o molde também dá, tá? Ou reduzir. Então ele vem todo o molde e o PAP, tanto as fotos do passo a passo, como a explicação de como montar cada parte do flamingo, tá? E como eu falei para as meninas, se vocês tiverem dúvida na montagem, pode me chamar que eu ajudo vocês, tá? Depois eu vou também deixar disponível o vídeo lá na nossa página do YouTube. A gente está fazendo aos pouquinhos. Mas a gente está passando também os vídeos para lá para quem quiser assistir. Certo? Ó, tô colocando bastante fibra, tá? Eu vou começar a fechar agora ele aqui e vou continuar concluindo ele com fibra. Vou só virar pra mim aqui pra eu conseguir fechar direitinho, tá, meninas? Não quero deixar vocês perderem. Pra não ficar com dúvida. Eu vou fechando e vou enchendo, tá? Ele também tem que ficar bem cheinho aqui. Se vocês tiverem alguma dúvida na montagem, me mande aqui, que aí a gente vai conversando e eu vou explicando para vocês, tá? Depois eu quero ver com vocês o que que a gente vai fazer a semana que vem. Tava pensando a gente fazer uma peça de Natal para as meninas já começarem a produção de Natal. Que Natal tá chegando daqui a pouco aí. E a gente vai conseguir fazer bastante peça para poder vender no Natal. Ó, tô fechando. Vou deixar uma abertura aqui pra gente conseguir colocar mais fibra, tá? Oi, Alê, tudo bem? Que legal que tu entrou. E a Sofia, como é que tá? Mega atrasada? Eu vou te dizer que a internet hoje me deu um mega susto, que eu quase não faço a live. Eu ia deixar a live no meio do caminho. A internet deixa dar umas na gente que deixa a gente sem jeito. Tô fechando. Não vou fechar tudo, tá, meninas? Que ainda falta fibra aqui dentro. Mas eu quero deixar uma abertura menor para que eu consiga completar ele com a fibra. Depois eu vou mostrar para vocês o meu projeto que eu tô fazendo para uma cliente, para vocês me dizerem o que que vocês acham. Tudo bem, Ana? Ah, que legal, olha. É, hoje a live vai ser meio longa, porque o Flamingo para montar inteiro demora, né, um pouquinho. Ó, meninas, deixei só uma partezinha aberta aqui, mas tá vendo que ele tá enrugado? Ó, ele não pode ficar assim, tá? Eu vou ter que colocar mais fibra aqui dentro dele. Ó, ele tá enrugado, tá mole, tá?
Então, aqui eu vou botar mais fibra, certo? Com a ajuda do meu pincel. Obrigada, Franciele. Ah, não sai mais. Dá um beijo na Sofia. Tô ansiosa para mandar ela para ti, para você me mandar uma foto com ela. Boa noite, Márcia, Sheila. Que legal. Vou fazer os pés também, Rosângela. Vou fazer ele inteirinho. Tá tentando aprender, Ana? Como assim fibra com memória, Rosemary? Me diz. Não entendi. Que bom, Ali. Fico feliz. Ó, meninas, tá vendo que a fibra continua entrando, ó, com a maior facilidade, ó. Tá vendo? E vai fibra. Não tenham dó. Beijos para BH, Maria Lourdes. Beijos para BH. Beijos para Lourdes. Que legal, Lourdes. Fico muito feliz que você esteja me prestigiando e prestigiando todas as meninas também assistindo, porque na verdade a gente faz a live para vocês, né? Eu tava assistindo uma live esses dias. E aí, inclusive ela tava até aqui com a gente. E ela falou uma coisa bem real que eu gostei bastante, que a gente não faz a live pra gente, né? A gente faz para vocês. E se vocês não vêm assistir a live da gente, que sentido tem, né? Que a gente faz a live para compartilhar um pouquinho do que a gente sabe, uma técnica nova, uma peça nova, uma ideia nova, né? E aí, se vocês não estão aqui, qual que é a graça de fazer a coisa? A gente faz para vocês, né? E a gente fica muito feliz. Também quer beijo, xará. Beijo para ti, minha xará. Tô com o projeto do Dia das Crianças aí, hein? Só não consegui ligar ainda lá nos lugares, mas eu vou ligar, tá? Amanhã que vai estar mais tranquilo, eu vou ligar e aí a gente conversa, tá? A Tati também falou que quer participar, eu também vou falar com ela, tá? Ó, meninas, tá durinho, tá vendo, ó? Ele tá durinho, não tá caindo, ó, tá vendo? Então, não tenha receio, Ana Cláudia. Tu vai conseguir fazer bem simples, tá? Ele é uma peça que parece ser complicada, mas ele não é. Ele é uma peça super simples e mesmo começando no feltro, tu vai conseguir fazer, tá? É assim, ó. Rosemary, essa fibra, ela é uma fibra bem macia. Ela é da Santa Fé, tá? É uma fibra siliconada, que a gente chama de enchimento ou fibra siliconada. Deixa eu colocar aqui até para você ver, ó. Ela vende em diversos tamanhos, tá? Para quem não conhece, ó, fibra de poliéster. Esse meu saco aqui é de 1 quilo, mas ele vende em meio quilo, ele vende em pacotinho de 50 gramas. É envergonhada, Lucimar? Então perde a vergonha e coloca a cara na internet e mostra pra gente um pouquinho do teu trabalho. É muito legal partilhar, tá? Então essa é a fibra que eu trabalho, eu recomendo para vocês, gosto demais e o trabalho fica muito bom, tá? Então assim, ó, a minha peça tá quase pronta. A gente vai terminar de encher aqui, já vamos partir para os pezinhos e para as asas. E as meninas aí que estão ansiosas pelos pezinhos, a gente já vai matar a ansiedade delas, certo? Ó, eu tô apertando aqui pra ver se ele tá bem durinho. Ele tá bem durinho. Eu vou concluir o fechamento dele aqui. Se precisar, eu coloco mais alguma coisa, tá? Obrigada, Rosângela. Tô tentando fechar virado para vocês.
mas eu não sou muito boa nessa parte não, tá? Eu só consigo fazer ele virado pra mim. Eu vou virar um pouquinho aqui, só pra eu conseguir fechar. Quem for fazer o flamingo, faz ele com um ponto bem delicado, que vocês vão ver que legal que vai ficar. Ele vai ficar uma peça muito bonita. E por ele ser grande, na hora de tirar uma foto, também tira uma foto legal para chamar a atenção do cliente, que o flamingo ele tá bem em alta, né? Flamingo. Teve uma pessoa que me pediu o projeto de abacaxi. Eu ainda não cheguei a fazer nenhum projeto de abacaxi, tá? Porque o pessoal tá decorando bastante flamingo com abacaxi para fazer festa tropical. Então, se vocês tiverem aí um cliente que pede pelo flamingo, oferece também para ele um projeto de abacaxi, uma peça para incluir na decoração se for para fazer uma festa. Tá muito bonito, tá? Combina bem assim. Ó, meninas, aqui eu fechei meu corpo, tá? Pode ver que ele tá durinho, tá com muita fibra aqui grudada, mas depois a gente vai limpar, certo? E de fibra aqui a gente terminou. Se eu já fiz o unicórnio, Lucimara, fiz. Eu tenho uma cabeça de unicórnio que foi uma das minhas primeiras lives. Faço uma cabeça de unicórnio para decorar nas paredes. Inclusive, tem a apostila lá na minha lojinha. Se você tiver interesse, dê uma olhada lá. É uma cabeça bem legal, tá? Fica bem grandona assim para decorar a parede, tá? Para não dar bolinha, Solange, assim, ó, para não dar bolinha, esse feltro que eu uso, ele é da Santa Fé, tá? Então, esse feltro da Santa Fé, ele tem algumas cores que já tá na linha do No Ball, tá? Que é uma tecnologia nova que eles estão implantando no feltro, tá? E aí, esse feltro não dá bolinha. Ele tem o lado verso, tá? Que é o lado de dentro ali, que é um feltro comum, mas do lado direito dele, ele não dá bolinha, tá? Que legal. Tudo bem, Wilma? Maceió. Seja bem-vinda. Mimos da Vel. E aí, Mimos da Vel? Muita produção? Logo mais a gente tá recebendo nosso pedido de feltro aí. Tiara de unicórnio tem bastante, Lucimara. No YouTube tu acha bastante vídeo para ensinar a fazer diversos tipos de tiara de unicórnio, com flores, várias coisas bem legais. Olhinho aberto? Tu quer fazer com o olhinho aberto? Pode ser também. Vai ficar legal. Fazer uma sobrancelha e um olhinho aberto fica legal. Tudo bem, Nilceia? Ah, Solange, que isso? A gente responde. Antigamente o feltro a gente tratava todas as cores, tá? Hoje em dia Santa Fé tá evoluindo bastante na questão do feltro. E assim, ó, a questão dos estampados a gente não precisa tratar, tá? Hoje em dia é completamente desnecessário, pelo menos ao meu ver, tá? Fazer o tratamento do feltro. E os lisos, eles têm um catálogo de cores que são dentro dessa tecnologia No Ball, que ele também não dá bolinha, tá? Então, assim, ó, é muito legal. É, se você não tem aí na tua cidade, de repente procurar uma consultora lá no site da Santa Fé, ou até mesmo a Artier, que é a loja que eles vendem online, e adquirir os feltros de lá, que são bem legais. Ah, é verdade, Kida. Tem ali para quem quiser e confirmar se realmente o feltro da Santa Fé, eles têm ali a marca que fica no feltro escrito Santa Fé, que é a garantia que vocês estão comprando Santa Fé, tá? A base, Rafaela, a gente vai fazer, tá? Então, assim, ó, terminamos o corpo, tá, meninas? Eu vou deixar ele aqui. A asa. Como eu disse para vocês no início, lá na minha apostila tem a opção de vocês fazerem a asa com a cola de isopor,
tá? Para que a cola de isopor? Eu queria no início que ficasse a minha asa bem durinha. Então eu uso bastante a cola de isopor quando eu quero dublar o feltro e eu quero deixar ele com uma textura durinha. Então eu uso entre os dois feltros, tá? Passo a cola de isopor, colo o feltro e aí quando ele seca ele fica durinho, tá? Fiz isso no meu primeiro que eu fiz a apostila. Só que depois, conforme eu fui fazendo outros flamingos para entrega, eu fui testando outras coisas, tá? Uma delas é colocar uma vez em manta R2, que eu gostei bastante do resultado, tá? Eu acho que fica muito legal, ela dá um volume legal na asa e eu gostei bastante, tá? E eu caseava dessa forma aqui, ó: feltro, manta e feltro. A manta R2 ou duas vezes a manta R1 ou Forrobel, que a Santa Fé também vende, tá? Que é um produto muito legal que eu conheci e gostei bastante, tá? Então assim, ó, a asa eu faço hoje em dia eu faço dessa forma. Por que que eu também testei outras formas? Porque de repente você não tem a cola de isopor para poder fazer tua asa na hora. Ah, eu não tenho a cola. E aí, não vou fazer? Não, você vai fazer. Ou você vai fazer ela dublada, pode ser até com termocolante, tá? Duas vezes. Ou você vai colocar a manta. Então aí vai muito do gosto e do material que você tem na hora. Não é porque você não tem que você não vai fazer, tá? Então hoje em dia eu faço feltro, manta, feltro, tá? E aí nesse meu aqui, ó, que é o que eu fiz para apostila. Tá? Esse eu fiz hoje, tá, gente? Só que assim, o que eu fiz primeiro para um cliente que foi da onde saiu a apostila, eu não colocava nada no contorno das asas, tá? Então eu achei que ele ficou legal, mas ele ficou simples e eu queria alguma coisa diferente. Então o que que eu fiz? Eu peguei a asa e fiz aquela coisa da gente colocar as pérolas em volta, tá? Que ficou bem legal, que eu gostei bastante. Ele dá um detalhe a mais. E ele fica bem bonito, tá? Então, assim, ó, feltro, manta, feltro. E aí a gente vai caseando um ponto de caseado e um ponto de caseado com pérola. Um ponto de caseado e um ponto de caseado com pérola. Essa aqui eu concluí ela inteira, tá? Ela fica assim. Essa daqui eu deixei um pedacinho para fazer com vocês, para quem ainda não conhece. Essa técnica de ir colocando as pérolas, tá? Eu vou colocar aqui algumas para vocês verem como é que funciona. Para não deixar vocês com dúvida. E aí vocês façam do jeito que vocês tiverem material na hora ou quiserem incrementar mais, quiserem colocar mais alguma coisa, aí fica a critério de vocês, tá? Essas são sugestões para que a gente possa valorizar um pouquinho mais o trabalho, certo? Deixa eu colocar aqui, que aí eu vou mostrando para vocês. Vou colocar minha linha aqui. E vou colocar uma pérola, tá? A pérola vai do tamanho do que vocês acharem, do que vocês acharem que fica mais bonito, do que tiver na cidade de vocês, a cor que vocês acharem que combina mais. Ó, então eu fiz assim, ó, botei uma pérola, um ponto caseado sem pérola. Aí eu venho um ponto com pérola, um ponto sem pérola, tá? E nisso eu vou fazer em toda a asa. Para que fique bem bonito. Quem não tiver a manta, quiser fazer só com as duas de feltro também dá. Eu fiz assim porque eu achei que dá um volume legal. Para as meninas que já tinham minha apostila antes e estão assistindo ou vierem assistir o vídeo, se quiserem usar essa opção, eu acho que fica bem legal, tá? Então assim, ó. Um ponto de caseado com, um ponto de caseado sem. Concluindo isso, a gente vai partir para outra parte da asa. Terminando a asa, a gente vai partir para as pernas e depois a montagem final do flamingo, certo?
Ah, minha caixa organizada? Olha, Ivânia, como a gente tem muita coisa dentro dessas caixas, eu costumo comprar as minhas coisas e deixar com aquela etiquetinha que vem da loja, para eu saber quanto que eu paguei, para saber quanto que vem de peso, até para depois eu fazer o valor da peça, para eu saber aonde que eu comprei, o tamanho que era, porque tem muita coisa que a gente compra nessa questão de pérola, que só olhando a gente não consegue identificar o tamanho, né? Então eu faço isso para conseguir identificar quando eu preciso repor meu material, tá? Eu acho que é uma fica a dica aí para vocês. Quando você compra que vem aquela etiquetinha, é que as minhas caixas nunca caíram, Erivânia, que eu acho que se cair, nunca mais eu junto. Ou melhor, nunca mais eu separo, eu só junto. Obrigada, mimos da Jaci. Boa noite para ti também, seja bem-vinda. Obrigada, Aparecida. Ó, meninas, então 1.com, 1.100, 1.com, 1.100. Assim demora um pouquinho mais do que fazia sem as pérolas, mas eu acho que fica mais bonito, tá? Hoje em dia eu até prefiro entregar para o meu cliente com pérola do que sem. Aqui eu tô terminando. Vou deixar aqui a última separada. Fechar toda a asa. E depois a gente vai partir para a cola, certo? Botei aqui a última pérola. Vou arrematar. Aqui ainda vai mais uma. Obrigada, mimos da Bruna. Que bom que você tá gostando. A gente faz live toda segunda-feira, não sei se você já conhece, mas as meninas que ainda não conhecem, a gente faz live toda segunda-feira para mostrar um pouquinho do que eu faço, assim, um pouquinho do meu trabalho, alguma coisa nova. E normalmente eu combino com as meninas o que que a gente vai ter na outra semana, né? No final da live a gente combina. E peço para as meninas também ativarem aí as notificações do Face, para sempre que a gente entrar em live, o Face ajudar, o Face avisar vocês, tá? O valor que eu cobro do Flamingo, Lucimara. Assim, ó, o meu Flamingo eu vendo ele normalmente em dupla, tá? Então ele fica R$ 120, porque é uma peça que não é uma peça demorada, não é uma peça que me custa muito caro, tá? E eu vendendo em dois, a gente tá ganhando em dois, né? Então a gente acaba vendendo em dois, tá? Mas aí fica, acaba sendo R$ 60 cada um. Bem-vinda, Fran. Exatamente, Márcia, valoriza o trabalho, tá? Então assim, ó, meninas, essa aqui é a asa pronta. Tá? Essa aqui é a asa que vai ficar do outro lado. Cuidem para não colar do mesmo lado, tá? Para depois, na hora que vocês forem fixar no flamingo, não tá as duas asas iguais. Então, cuidem, ó. Sempre eu coloco assim para saber qual que vai ficar de cada lado. Então, se aqui tem o detalhe em rosa poente, eu vou colocar o outro aqui. Até mesmo no corte, tá, meninas? Se vocês estiverem cortando, corta de um lado, vira e corta do outro quem não for cortar dobrado, tá? Então aqui eu vou passar cola quente. Vocês podem usar o termocolante, tá? Nessa parte que eu acho que fica bem interessante. O termocolante é bom porque ele prega bem as beiradinhas, tá? Mas se vocês não tiverem o termocolante, usem a cola quente, tá? Que legal. De nada, Sônia. A gente tá aqui para isso, para tentar tirar um pouquinho das dúvidas de vocês e ajudar com o que a gente sabe.
Que bom, Bruna. Vai ser muito bem-vinda, tá? Toda segunda-feira às 18 horas a gente está aqui. Se você quiser rever as outras lives que a gente fez também, a gente fez umas peças bem legais. Inclusive, a semana passada foi um personagem da Disney Baby. Foi o Pluto, uma apostila que eu fiz da Disney Baby, tá? Ó, aqui então eu fiz uma asa, aqui eu fiz a outra asa. A gente vai deixar separado aqui e vamos partir para tão esperadas perninhas. O que que a gente vai fazer com essas perninhas? Tentei agilizar o máximo possível aqui para vocês não sofrerem tanto com essas perninhas. O que que a gente vai precisar, tá? Que bom. Então, assim, ó, para cada perninha a gente vai precisar de dois palitos de churrasco. Esse palito, gente, é aquele maior. Deixa eu ver aqui se dá até para eu medir ele. Aqui ele tá me dando como 29,5. Deve ter ali 30 centímetros, tá? Quando vocês forem comprar, ele tem o menor e ele tem o maior. Comprem o maior, tá? Então são dois para cada perna. A gente vai fazer um retângulo, tá? Para fazer a forração dessas pernas. Ai, que bom, Elita. Então vamos lá, vou te mostrar como é que eu faço. Então a gente tem esse retângulo, que é a parte das pernas, tá? Para forrar. A gente vai ter aqui, ó, o sobrepé, tá? Que é para identificar os dedinhos. A parte de cima do pezinho e a parte de baixo do pezinho, tá? O que mais que vem aqui para a gente poder dar sustentação nesse pezinho? São os meus papéis Paraná. Ele é cortado 7 vezes, tá? São 7 vezes de papel Paraná, mais o sobrepé, que vai estar assim na apostila, a parte de cima do pé, a parte de baixo do pé e esse retângulo para fechar as perninhas. Tá? Aqui são os dois palitos que vão ser as perninhas. Por que dois palitos? Porque eu preciso que ele fique firme, tá? A gente sabe que o palito de churrasco tem alguns que eles são mais frágeis e eles quebram mais fácil, tá? Mas eu acabo usando eles. Se vocês encontrarem de bambu que dizem que é bem mais resistente, também podem usar ele, tá? Que eu acho que é até mais seguro. É uma peça que não é muito boa para brincar, para as crianças brincarem. Então eu não recomendo, até por causa desse palito, tá? Então vamos lá. Que eu faço? Essa parte aqui desse retângulo, vocês podem ver que ela tá aberta. Eu vou dobrar ela e vou casear ela inteirinha, tá? Identifica qual que é o verso, qual que é o direito, tá? E a gente vai fechar ela e vai casear ela inteira. Pode ser, Gisele, eu não tentei ainda com isopor, eu não sei se ele fica firme, se ele dá o peso que você precisa, porque a fibra em cima vai deixar ele pesado. Vai dormir, Gabi, depois a gente se fala. Que legal, vai descansar. Então, assim, ó, a gente vai dobrar essa parte aqui, vocês podem ver que ela vai ficar bem estreita, porque eu preciso que ela fique bem firme. Tá? Então, fechando ela, ela vai ficar desse jeito aqui, ó. Bem estreita. Tá? Bem estreita mesmo. Só que ela não é do tamanho do palito. Por que que ela não é do tamanho do palito? Porque o palito vai para dentro do corpo. Pega balão, Daniele, eu não sei se ele é resistente o suficiente. Ele é de plástico, né? Pode ser que de repente ele entorte, eu não sei. Vai depender muito do cuidado que a pessoa vai ter na hora de manusear ele, de guardar. Também é interessante o pega balão, mas eu não tentei usar. Eu fui direto no palito mesmo porque eu queria ele resistente, tá? Então, assim, ó, dobra-se essa parte. E ele vai ficar para incluir os dois palitos dentro, tá? Agora sim, ó. Uma outra coisa que eu preciso falar para vocês, que vocês podem achar que de repente, ah, o molde da apostila tá errado.
O molde da apostila não tá errado, tá, menina? Só que o que que acontece? Eu identifiquei isso hoje, quando eu fui fazer o meu agora de tarde. Eu compro papel Paraná 80 gramas, tá? Eles me vendem como 80 gramas. Só que o papel Paraná, ele tem diversas gramaturas. Então, assim, pode ser que você compre um papel mais grosso ou você compre um papel Paraná mais fino. Então, o que que vai acontecer com esse papel Paraná? Você vai colocar essa parte em cima dessa para casear. Quando você for fechar com essa, ele não vai fechar, tá? Aí vai dizer assim: "Bah, a Erika me vendeu uma apostila que não cabe, não dá certo." Então, assim, como eu identifiquei isso? E se vocês forem usar, por exemplo, papelão, alguma outra coisa que venha a mudar de gramatura de um para o outro, por exemplo, o meu eu fiz com papel Paraná 80 gramas. Só que hoje eu fui fazer com papel Paraná que também me foi vendido por 80 gramas e ele não fechou. Então, o que que eu fiz, tá? Para que eu não perdesse todo o meu papel Paraná, eu não tivesse que recortar tudo de novo. Eu peguei todo o meu papel Paraná, tá? Eu vou usar o quê? Dois para fazer a base, tá? Então, assim, ó. Deixa eu virar ele aqui. O que que eu fiz? Eu não cortei essa parte de baixo, para eu não perder o feltro, tá? Eu fiz o quê? Peguei o meu feltro. Deixa eu ver só qual que é o lado aqui. Esse. Eu preciso que o direito fique para baixo, porque é o lado que vai ficar para fora, tá? Então, eu colei os meus dois papel Paraná, que as duas partes vão ficar para baixo. Não economizem na cola, porque a gente precisa que isso fique bem firme, tá? Não precisa, tenho. Prendi os dois, tá? Deixa eu só cortar esse pedacinho aqui que tá pra fora. Prendi os dois. Eu vou passar cola aqui embaixo e colar direto no feltro, para que eu não tenha esse problema de esse meu papel Paraná ele tá mais grosso do que o que eu uso normalmente e o meu molde não fechar. Então, eu vou passar cola aqui. Vou explicar para vocês o porquê. E vou colar aqui. Eu colo com distância, tá, meninas? Tanto nas laterais como atrás, porque eu vou precisar cortar isso de novo. Como eu disse para vocês, eu fiz no molde do papel Paraná que eu usava, que eu usei no momento da montagem da apostila, tá? Depois, a gente não sabe qual é o papel Paraná realmente que nos é vendido. Então, isso vai facilitar muito para vocês. O que que eu faço? Tá? Colei, agora eu vou recortar. Eu vou recortar com uma margem aqui, para que eu possa costurar depois isso aqui tudo junto. Tá? Eu vou colocar isso aqui em cima. Ó, vocês podem ver que ele precisa fechar. Tá? Ó. Então eu preciso corte uma margem para que eu possa costurar isso. Legal, Andréia. É verdade, ó. A Andréia usa cabide de madeira. Cabide de madeira também é bem legal. Que ele é bem firme, né? E aí não precisa de dois, pode ser um só. Exatamente. Valeu, viu, Andréia? Obrigada pela dica. Aí assim, ó. Eu vou cortar com uma margem, então, que eu consiga costurar os dois. Tá? Meninas, eu não quero que vocês percam o feltro. Então, por isso que eu tô explicando, porque hoje de tarde eu acabei perdendo o feltro devido a essa altura do meu papel Paraná. Tá? Então, assim, como eu não quero que vocês percam o feltro, façam isso que vai dar certo. Se ver que o papel é muito mais firme. E precisa, pode usar uma camada menos, então usem uma camada menos, tá? Então coloquei aqui,
Essa parte aqui vai ficar em cima e essa parte é dos dedinhos, tá? Agora a gente vai para tão esperado momento de montar o tal do pezinho. Vocês têm na apostila esse molde, tá? Que é o que a gente vai cortar essa capa aqui de cima. Ó, eu vou posicionar com a minha caneta mágica, fantasminha, não sei como é que vocês conhecem, eu vou riscar, tá? Porque esse buraco aqui eu vou precisar abrir essa abertura, tá? Da mesma forma aqui, tá? Se eu botei desse lado, ele não vai fechar, tá? Eu vou ter que virar, porque ele foi cortado ao contrário, certo? Lembra cortar o espelhado para que ele possa ter os dois lados. Então eu vou marcar aqui, certo? Marquei, então esses dois são os que eu vou colocar aqui no pezinho, tá? Isso aqui a gente vai abrir o meio. Agora aqui, ó. Eu vou vestir o meu papel Paraná com esse meu molde, para que eu saiba onde é essa abertura que eu vou precisar incluir as perninhas, tá? Então eu vou posicionar ele em cima. E vou descer aqui, ó. Vocês podem ver que eu marco o meu papel, tá? Como se ele estivesse cobrindo o meu pezinho. E eu vou fazer isso na frente para posicionar e atrás. Fazendo isso, ele vai me dar exatamente a posição onde eu tenho que abrir, porque esse papel a gente vai abrir, tá? Então, marquei aqui. Eu fiz de diversas formas. Eu vou explicar para vocês como eu já fiz. Eu já fiz riscando todos e abrindo um a um. E eu já fiz juntando todos e abrindo todos de uma vez só. Eu achei particularmente mais rápido e com menos possibilidade de erro, tá? Então, o que que eu fiz? Eu colo todos. Tá? Só identifico aqui direitinho se é a posição que eu vou precisar, ó. Eles se encaixam, tá? E aí eu vou colar todos. Aqui atrás, não coloquem cola no meio. Passem a cola por trás, porque a gente vai abrir aquele meio, tá? Então, assim, ó. Colei esse, vou fazer o próximo. Também passando atrás. Não economizem na cola, porque esse pele precisa estar firme. É ele quem vai sustentar o flamingo da gente, tá? Vou passar pro próximo. Gente, são sete camadas, tá? Duas sem furar e cinco furadas. Para quê? Para que ele entre na nossa perninha e ela não fique bamba. Tá? Porque assim, ó, na primeira apostila que eu fiz, antes da minha atualização, eu fiz ela só com dois. Assim, a minha não se moveu, tá? Mas como eu não vi, como é que eu posso explicar para vocês? Eu não vi que todas as perninhas podiam ficar da mesma forma, eu acabei mudando a apostila, incluindo algumas camadas a mais, tá? Para que para todo mundo desse para fazer. Tá? Então, assim, ó. Tudo bem, Ana Paula? Seja bem-vinda. Assim, ó. Colei todas, tá? Aqui a gente tem cinco camadas. Prestem bem atenção que ela precisa ficar bem unida, tá? Precisa virar um pé único aqui. Vou fazer o quê? Agora eu vou abrir esse furo. Como que eu abro esse furo? Eu abro com uma tesoura. Meninas, é o momento musculação de novo, tá? Ó, eu posiciono a ponta da minha tesoura aqui e vou empurrar. Façam isso em cima desse pezinho aqui para não estragar a base de corte de vocês, tá? Que eu já tive o privilégio de dar um furo na minha base. Então, usem aqui esse pezinho de baixo como apoio. Botei, eu vi que ele furou aqui embaixo, então ela tá saindo, tá vendo? Eu vou fazer força.
Momento musculação, meninas. E façam isso até abrir o tamanho que vocês precisam para colocar os dois palitos dentro. Ou cabide, no caso aí, que foi a Ana Paula? Foi a Andréia. Que a Andréia falou pra gente. Ó, vocês vão ver que ele vai esfarelando, tá? Isso aqui faz sujeira, tá, gente? Então, assim, deixem a peça de vocês longe, que ele faz sujeira mesmo. E vou abrindo. Eu coloco tanto de um lado como do outro, porque eu preciso que ele fique bem aberto. Assim. Maria, se pode ser só uma camada, eu acho que ele não vai dar sustentação suficiente. Eu acredito que não dê sustentação suficiente. De repente, coloca um pouco a mais de uma camada. Tá? Ó, eu fiz a sujeira aqui, tá? Só que eu não posso deixar assim, certo? Ele vai dar diferença na hora que eu for colar. Eu uso um estilete. Esse estilete aqui, ele é aquele estilete de precisão, mas não precisa ser necessariamente esse, tá? É que eu gosto dele porque ele é bem afiado. Eu vou limpar essa minha abertura. Porque eu preciso de uma abertura que entre os dois palitos aqui e eu consiga colocar cola quente. Então, gente, já falei, ele faz bastante sujeira, tá? Se vocês encontrarem uma forma mais fácil de abrir, me digam que a gente passa para as meninas, tá? Eu tentei fazer um por um, que eu achei demorado demais. Eu tentei fazer duas camadas, eu achei que ele ficou seguro para mim, mas de repente alguma menina podia fazer e achar que não ficou tão seguro, né? Ou até mesmo colar e não a pessoa que estiver manuseando não conseguir manusear com cuidado e dar e ele ganhar uma moleza desnecessária. Então eu comecei a fazer dessa forma, tá? Então eu fechei. É abrir todo o espaço dele aqui limpando, tá? Tem que limpar, gente, não vai ter jeito. Quem conseguir fazer com uma MDF, que tiver um marceneiro, alguém que conheça, broca de madeira, Cida, é verdade. Pode ser também. Altura do pezinho mais ou menos. Deixa eu ver aqui. Se de repente a gente consegue medir. Eu acho que dá mais ou menos 1,5. Deixa eu ver aqui. Mais ou menos 1,5. Viu, Silaine? A altura do pezinho ela vai ficar mais ou menos ali 1,5. Tá? Então aqui, ó, eu vou limpar bem. Essa questão da furadeira pode ser que até ajude, viu, Cida? É uma boa ideia. Para quem tiver exatamente. Quem tiver e souber usar, né, gente? Porque eu não tenho muita noção para isso, não. Pede pro marido fazer. Quem tem um marido que ajuda, pede pro marido fazer. Ele não segura só a câmera, ele ajuda também. Então, assim, ó. Abre aqui. Ó, gente, faz sujeira. É, exatamente. É isso aí, Rosiméria. Furadeira para quem vai fazer mais de um. Pode ser também, Ana. Eu não conheço esse alicate. De repente, eu não sei se ele vai fazer o furo que a gente precisa. Deixa eu ver aqui, meninas. Ó. Vou botar minha caneta aqui que eu vou mostrar para vocês, ó. Ela entra uma caneta, tá? Ó. Vê se vocês conseguem ver. Ficou bem limpinho o furo, do jeito que eu preciso. Tá? Tadinho, Sônia, de quem? Do meu marido? Pois é, Silaine, eu já pensei em MDF também.
Mas o MDF, dependendo do lugar, ele vai acabar encarecendo um pouco mais, né? Aí tem que ver aí uma pessoa que vai fazer para ti por um preço legal. Ó, mas ele entra uma caneta tranquilo, tá, gente? Marido ajudador bom, é isso aí. Então, assim, ó, limpei o furo, tá? Vou colar. Ó, posicionei aqui e vou colar. Gente, o mistério todo do pé é esse, tá? Pra quem tava com dúvida aí no pezinho, achou que não fosse conseguir montar, falei que o bico ainda é o mais complicado. O pezinho é o mais simples. Colei todos juntos, certo? O que que a gente vai fazer agora? Deixa eu fechar meu estilete aqui, que isso aqui é perigoso. O que que a gente vai fazer agora? A gente vai colocar os palitos aqui dentro, ó. Lembrando, meninas, que os palitos têm essa ponta, tá? Eu corto essa ponta aqui, eu não deixo ela pra furar ninguém, não. Papel Paraná, Gisele, ele vem ali, eu acho que é 90 centímetros ele, 90 por 60, alguma coisa assim. Eu acho que deve até chegar a 1 metro. Ele custa em média 7,50. Eu pago aqui em Salvador, tá? Não sei na cidade de vocês, mas ele dá para fazer bastante pezinho. Na Calunga, tá? Que eu comprei esses dias, eu comprei 5 folhas, que é aquela bem grandona, dessa que eu tô te dizendo, eu paguei R$ 30, tá? Porque valia bastante a pena, assim. Tá? Então, assim, ó, eu vou tirar essas pontas também do palito. Vou colocar aqui, ó. Coloco um. E depois eu coloco o outro. Meninas, esse momento aqui é um momento delicado, tá? Que vocês têm que ir com bastante calma. Por quê? Porque ele pode romper a costura. Então, a gente não quer que isso aconteça, tá? A gente vai puxar com bastante delicadeza para que a coisa funcione e a gente não tenha retrabalho. Então, vamos puxando devagarinho, ó. Ah, é verdade, Rosemary. Pode usar esse também. Não tem problema, Clecione. Obrigada por você estar aqui, muito legal. Mas a gente vai deixar depois a live lá para vocês assistirem, para quem perdeu ou chegou atrasado, tá? A gente está quase no finalzinho, mas vai ficar disponível lá, certo? Então, assim, ó, meninas, eu encaixei, tá? O meu palito dentro, ó. Vocês podem ver que ele tá aqui para dentro. E o que que eu vou fazer? Essa parte aqui, que é a parte que vem do palito, que é a parte retinha que vem do palito, é a parte que eu vou colocar para dentro do flamingo para não ter o risco de furar o feltro, tá? 6,50, Dominique. Eu acho que não é muita diferença de preço mesmo, né? Eu acho que deve ser mais ou menos isso. Pois é, Gisele, eu não sei se aqui de repente vai ficar legal costurar a máquina, porque tu vai conseguir desvirar tão estreitinho assim. Tem que ver se você vai conseguir desvirar e não vai esgarçar o feltro, porque a gente precisa que ele fique bem firme, que ele fique bem apertadinho aqui. Aí no caso ali que a Andrea colocou pra gente do cabide de madeira, né, ele também precisa ficar bem firme para não ficar folgado nas perninhas. Tá? A Dominique tá dizendo que em Maceió é 6,50 o papel. Então, assim, ó, coloquei pra dentro, tá? As duas partes. Eu vou medir, porque eu já tenho uma perninha aqui pronta, ó, meninas. Eu já tenho uma perninha aqui pronta. Então, eu vou medir aqui o meu palito para que eu possa cortar essa ponta, tá? Pra ficar os dois na mesma altura. Como eu já tinha medido ela antes, tá? Eu já sei aqui que eu fiz uma marca com a minha tesoura para dizer onde é que eu vou cortar. Isso tem que ficar bem justinho, Gisele. Eu vou cortar aqui com a minha tesoura. Deixa eu pegar minha outra tesoura.
fica mais forte. Ó, eu cortei. Vocês podem ver que o palito de churrasco nunca fica legal, né? Ele sempre fica com umas pontinhas, soltando umas farpinhas. Mas assim, ó. Essa parte aqui eu vou pôr pra dentro, tá? Obrigada, Betânia. Beijo pra Maceió também. Então, assim, essa parte eu vou colocar pra dentro do meu pezinho, tá? Vou colocar bastante cola quente aqui dentro e vou mergulhar o meu pezinho dentro da cola quente. Essa parte que eu fiz o caseado, eu vou colocar pra trás, tá? Então, eu vou posicionar ela aqui, ó. E vou segurar um pouquinho para que ela possa esfriar e endurecer, tá? Para ela ficar firme. Então, nesse momento aqui, vocês se atentem o quê? Para ver se tá reto, tá? Para não deixar a perninha torta. Cuidem o tamanho das perninhas para que não fique uma mais alta que a outra e de repente fique aquela ponta em cima do flamingo marcando uma mais alta, outra mais baixa. Então, esse momento aqui é bem importante para que ele fique legal, tá? Então, assim, ó, ele vai esfriar um pouquinho aqui para endurecer. Eu vou completar aqui para deixar ele bem firme. Gente, a cola quente é excelente para esse tipo de coisa, tá? Porque ela endurece e completa aqui o buraquinho e ele fica bem firme. Se você, de repente, abrir um pouco a mais, tá ali mais folgado e tal, não tem problema, tá? Completa com cola quente, que a cola quente vai segurar e vai dar a estabilidade que a gente precisa. Eu vou esperar um pouquinho aqui para ela secar. Enquanto isso, eu vou abrir essa parte aqui, ó. Eu fiz a marca, então eu preciso abrir essa abertura para que a gente possa encaixar ela ali na perninha. Tinha umas meninas ansiosas aí com a perninha. Quem que tava ansiosa com a perninha? Me manda aí quem que tava ansiosa se a ansiedade já tá passando. Falei para vocês, essa perninha é a mais fácil de fazer. Para fazer até mesmo a cegonha, que muitas meninas fazem aí, dá para fazer super bem com ela. O molde do pezinho provavelmente vai ser diferente, né? Porque o pé da cegonha vai ser diferente. Ou de repente mude a cor. 7 bases de Paraná para cada pé, Ivânia. São duas que vão sem o furo, tá? Que é a que vai ficar embaixo de tudo para dar sustentação ali pro palito. E as outras 5 com a abertura, elas vão para segurar a perninha. Todas vocês estavam ansiosas. Passou a ansiedade? Tá muito difícil essa perninha? Meninas, assim, ó, se vocês não adquiriram a apostila, para quem não adquiriu a apostila ainda, até sexta-feira ela tá a R$ 10 por causa de vocês, tá? Eu fiz assim para vocês conseguirem ter acesso e para vocês fazerem bastante flamingo para vender, que flamingo tá super em alta. Tá? Eu vou só dar uma meladinha de cola aqui, que eu preciso baixar essa proteção aqui do palito, tá? Essa cobertura, para ficar preso. Mas é fácil, Sheila. Não é que eu tô fazendo, não. É fácil mesmo. Eu já fiz assim para ficar mais fácil para todo mundo. Eu pensei no jeito que fosse fácil e rápido. E cada vez que eu faço ele, eu testo uma coisa nova para facilitar ou deixar ele com mais algum detalhe. Que legal, Thelma, obrigada. Então, assim, ó, meninas, coloquei aqui essa proteção da perninha, tá? Que é a cobertura da perninha. Eu vou encaixar essas outras partes, ó, que simples. Essa aqui vem antes, que é a que vai fazer o fechamento nas laterais. E essa daqui vai depois. E essa aqui vai depois, que é o dos dedinhos. Tá? Que bom, Xará! Fico feliz. Depois, quando tu fizer, tu me mostra que eu quero ver. Tá? Então, assim, ó.
Feito isso, o que que a gente vai fazer? A gente vai casear todo o contorno do pezinho. Eu normalmente começo por aqui pela essa ponta, tá? Que é a ponta da frente, e vou caseando todo o contorno até chegar nessa ponta aqui de novo, tá? Isso a gente vai fazer para poder fechar o pezinho. Lembrando que é a mesma cor do feltro, tá? A linha, para que fique uma coisa legal, para que fique um acabamento bom, tá? Ai, Glafira, fico até sem graça. Obrigada. Fico até sem graça, mas fico lisonjeada com o elogio. Meninas, toda segunda-feira a gente vai fazer uma live para eu passar um pouquinho do que eu faço, do que eu tenho pronto, ou alguma coisa que a gente combine para poder fazer, tá? Ó, eu vou fechar aqui para que a gente possa concluir o encaixe da perninha no flamingo, tá? Se de repente vocês cortaram, ah, eu cortei a minha parte de baixo, não ficou muito boa, porque ainda não fechou o tamanho que eu queria. O feltro ele é flexível, tá, meninas? Então assim, ó, a gente precisa que ele fique o mais justinho que vocês conseguirem. Se de repente você cortou e tá faltando bem pouquinho, 1 milímetro, 2 milímetros. Ai, obrigada, Milena. Como compra, Cleide? Tá disponível aí no início dos comentários fixado, tá? O link da lojinha, tá? Ele entra para ti também aí o comentário. É só clicar no link da lojinha que ele vai te direcionar lá e tá R$ 10 o valor até sexta-feira. Betânia, eu uso sempre linha de costura, tá? Eu acho que a linha de costura ela dá a resistência que eu preciso e ela tem um valor acessível. Eu consigo fazer bastante coisa com a linha de costura porque eu uso essas grandes, tá? Eu acho que a linha de costura é bem legal. E eu uso ela a maioria das vezes em dois fios. A não ser que eu vá fazer algum detalhe que eu preciso que seja bem delicado, e aí eu acabo fazendo ela com um fio só, tá? Aí vai muito do gosto de vocês. Outra coisa também, se vocês tiverem interesse, a gente tá pensando em montar umas oficinas online, tá? Para quem tá começando, para quem tiver interesse de tirar dúvida, conhecer um pouquinho mais, né? Para quem quiser mais informações. Ah, um ponto, eu não consigo fazer, tô começando, não sei por onde começar. O feltro, ou a fibra siliconada, o enchimento, coisas assim, a gente tá organizando para montar uma oficina online, tá? Que a gente vai dar aula online para poder atender as meninas, que eu vi que as meninas estão me procurando. Ai, mas eu tô com dúvida, mas eu não consigo. Então a gente tá abrindo essa opção aí. A gente vai organizar direitinho e vai passar mais informações para vocês. Mas quem quiser, quem tiver interesse nas oficinas online, chama a gente inbox. Tá? Chama a gente inbox ali que a gente tá pensando em montar uma turma, tem bastante menina nos procurando. E é bem legal a gente começar com alguém para nos orientar, né? Eu comecei sozinha, eu não tinha ninguém para me orientar e fiquei assim meio perdida no começo. E aí a gente tem que fazer muita busca, a gente tem que ir atrás de muita coisa, muita informação. E às vezes a gente se perde, não sabe nem por onde começar. Então, a gente está pensando nessa possibilidade aí para ajudar algumas meninas. É, Gisele, exatamente assim, ó, no corpo do flamingo, tá? Eu só costuro ele com dois fios. Porque como vai muita fibra e a fibra tem que estar bem prensada, então eu tenho medo que rompa a linha ou então desfie o feltro e ele abra, tá? A gente tem o canal do YouTube lá, Thelma. A gente tá passando os vídeos aos poucos, tá?
Mas a gente vai disponibilizar os vídeos ali, tá? É Arte em Feltros, o canal do YouTube. Tenho conta sim, Maria Elza. A gente pede para o pessoal mandar uma mensagem ali em box, ou se vocês quiserem anotar o meu WhatsApp, e aí a gente encaminha para vocês o número da conta, tá? Para que vocês possam fazer a aquisição por depósito. Lembrando, meninas, que é só até sexta-feira, tá? Teve umas meninas que me procuraram a respeito da Disney, que a promoção acabou, a gente fez até o dia 7. Aí no dia 7 foi feriado. Aí as meninas me pediram: "Ai, mas dia 7 é feriado, eu não posso comprar, não tem banco aberto". Não tem problema, a gente prorrogou pro dia 8. Tá? Mas mesmo assim, ainda teve algumas meninas que não conseguiram. Base de papel, perninha cruzada. Ah, que legal! Que legal, Elita, que tu comprou. Tu gostou de fazer? Ficou muito difícil para ti? Que tu achou? A Rosemary tá perguntando aqui: casear o pé sem a parte dos dedinhos e depois encaixar a perna tomando cuidado com a cola. Dá certo? Deixa eu ver aqui. E se casear o pé sem a parte dos dedinhos e depois encaixar a perna tomando cuidado. Aqui, por enquanto, Rosemary, não tem cola, tá? Ele tá solto, ó. Se tu quiser encaixar depois, não tem problema. Tá? Depois eu pode casear tudo aqui em volta, depois tu encaixa o pezinho, não tem problema não, tá? Tem a apostila, comprei com você no mês de maio, fiz o flamingo com pé diferente, cruzado, agora eu vou fazer ele da forma com as duas perninhas inteiras. Que legal, faz mesmo, Elita, suas lives, fiz com você também o fantástico. Ai, que legal, sério, Elita! Ai, fiquei muito feliz. Sério mesmo? Ai, que bom, tu tava na Mega. Tu é de São Paulo? Ai, que legal, fiquei feliz agora. E ficou bonito teu flamingo? Tu tem ele aí? Manda uma foto pra mim, pra eu compartilhar com as meninas. Marta, quer anotar meu WhatsApp? Eu vou te mandar meu WhatsApp e aí você pode fazer. Eu te mando o número da conta, pode ser? Pelo WhatsApp. Que aí facilita para vocês. Eu te mando meu WhatsApp, Maria Elza, e aí fica mais fácil da gente se falar, eu acho, né? Eu vou disponibilizar meu WhatsApp para vocês, quem tiver interesse de fazer depósito por conta, tá? E a gente manda o número da conta ali no WhatsApp, no privado, para vocês conseguirem fazer o depósito. Lembrando, meninas, de novo, que é só até sexta-feira, tá? Quer ver o Flamingo pronto? O Flamingo pronto tá aqui, ó. Pode ser maior a perninha? Maria, eu acredito que possa ser maior a perninha, que na verdade, esse palito de churrasco que eu tô fazendo, ele já tá no tamanho maior. Eu não achei palito maior que esse, tá? Se tu encontrar ou quiser usar outra coisa para deixar ele maior, só tem que cuidar também na questão da proporção, né? Pra perna não ficar tão grande e ele ali ficar desproporcional. Faz mesmo, Elita. Faz e me mostra que eu quero ver. Qual aplicativo que tu não tem, Marta? O Whats? Tu prefere uma mensagem no Face? Eu te mando uma mensagem no Face com o número da conta, pode ser? Ah, manda mesmo. Ai, que legal, tu é do Rio e tava lá na Mega. Ai, que legal! Fiquei muito feliz.
Obrigada, linda Alva. Meninas, vamos aproveitar que vocês estão aqui. Vamos ver o que que a gente. Vareta de pipa, Raquel, eu acho que dá, que ela é de bambu, né? Ela é bem resistente. É verdade, aí tu corta no tamanho que tu quiser. Pode ser também. E o bambu é bem resistente, né? Pode ser. Vamos definir, meninas, o que que a gente vai fazer semana que vem? Aproveitar que eu tô quase terminando aqui nosso flamingo, aproveitar que a gente tá conversando. Eu pensei da gente fazer alguma coisa pro Natal. O que que vocês acham? As meninas já irem produzindo aí pra já começar a fazer uma rendinha pro Natal. Faz mesmo, Maria. Faz e me marca que eu quero ver, meninas. Vocês estão fazendo as coisas, vocês não estão me marcando. Eu vou ficar triste. Me marquem que eu quero ver. Teve um fantoche que a menina fez, uma das meninas aí de vocês fez. Ai, se eu não lembro o nome dela, ela vai me perdoar, com certeza. Mas assim, ela fez um fantoche de palhacinho que eu compartilhei, que eu achei que ficou muito legal. Ela colocou uns aviamentos ali, ficou muito legal. É, Thelma, também pensei. O abacaxi, Gisele? Eu vou dar um abacaxi pra vocês. Vocês não estão cheios de abacaxi pra resolver, não? Vocês querem um abacaxi? A gente faz um abacaxi, não tem problema, não. Eu pensei numa coisa pro Natal, porque a gente tem que começar a produzir pro Natal antes, né, meninas? A gente já tá quase chegando em outubro aí. E aí vocês já começam a produzir pro Natal pra conseguir vender pro Natal. Já alguma coisa pensar pra dar de presente no Natal? O que que vocês acham? Eu acho bem legal. E aí vocês já vão se programando para fazer as vendas de Natal. Que agora é a hora de começar a produzir, que tem aí outubro, novembro, dezembro já não tem mais tanta venda, eu acho. Vamos fechar então em alguma coisa pro Natal. Aí depois a gente volta com uma live de alguma outra coisa. Aí essa do Natal eu vou bolar uma coisa para vocês e a gente vai disponibilizar o molde para todo mundo. Certo? Eu penso numa peça bem legal de Natal e aí a gente faz. Vocês não se incomodam se for peça grande, não, né? Que eu gosto de fazer coisa grande. Natal, todo mundo pelo Natal, né? É, tem que fazer o pé de meia agora. Esse olho, Mada, ele é bordado com ponto atrás. Ele vai ter o molde na apostila, e aí o molde você vai abrir, igual eu mostrei para as meninas, você vai abrir com uma tesourinha ali e vai riscar com a caneta mágica, que é essa caneta fantasminha aqui, ó, que tem a da círculo também, tá? E aí eu gosto de usar essa e a da círculo. E aí você borda com um ponto atrás antes de fechar o flamingo, tá? Não borda depois que ele fechado, não. Quer dizer, se vocês conseguirem bordar com ele fechado, também pode. O que que não pode ser grande, Cleicione? A peça do Natal? Não pode ser grande? Por quê? Tu quer o quê? Peça pequena? Eu gosto de fazer peça grande, meninas. Peça que chame atenção. Fazer uma rena enorme. O que que vocês acham? Ou então a gente faz alguma coisa. É que a coisa para árvore todo mundo faz, né? Eu queria trazer uma coisa diferente para vocês. Uma peça de Natal diferente. Que a gente veja que tem bastante saída. Que o pessoal procure bastante. O que eu ensinar, Maria? Qual a linha que eu uso? A pesponto, eu uso a Drima, tá? E a de costura, eu acho que tem da círculo também. Essa aqui não diz qual que é, Kalima. Tem Kalima, tem círculo, tem várias marcas. Bem grandona, amada. Vou fazer uma peça de Natal bem grandona. Tá, então vamos fazer meio termo, aí agrada todo mundo, pode ser?
Um gnomo? Ah, legal. Um gnomo é uma boa ideia. Rena é lindo, né? Eu também adoro Rena. O que vocês querem que eu faça para o Natal? Então, eu vou fazer uma peça média. Só que vocês vão fazer e vão me marcar, hein? Que eu vou ficar esperando. Hein, meninas? Vamos fazer uma peça de Natal, mas vocês vão fazer e vão me marcar, que eu quero ver vocês vendendo muita coisa de Natal. Certo, Elita? Vamos fazer então uma peça de Natal a semana que vem. Vou me planejar aqui, fazer uma peça para botar o um molde para vocês. Ai, Luísa, nem digo nada dessa internet, hein? Ela vai me deixar bem louca hoje. Meninas, fechei o pezinho, tá? Pezinho fechado, pezinho concluído. A gente vai conversando e vai fechando. Agora, depois que a gente fechou esse pezinho, a gente vai colar os dedinhos aqui, ó. Agora que a gente vai colar esses dedinhos, tá? Cola-se os dedinhos pra gente poder botar no flamingo, certo? Então, eu vou colar o meu dedinho aqui. Cola quente, com bastante cuidado. A cola vai nos dedinhos, não vai no pezinho, tá? E aí, o dedinho, a gente centraliza primeiro do meio, que é o mais importante, e depois a gente vai pregar os outros, porque se tiver alguma sobra, aí a gente vai cortar, tá? Fechamos aqui, vamos fechar do outro lado. Lembrando que a cola tem que ir na beiradinha para ele ficar bem preso, tá? Para ficar bem feito. Ó, o meu aqui teve uma sobrinha na pontinha. Eu vou cortar aqui. Para lá e para cá, para não tirar a ponta dele. Quer anotar meu zap, Mada? Eu mando pra ti, ó. É DDD 71 de Salvador 98130 0332, tá? A próxima live, Elita, próxima live a gente vai fazer Natal. Vamos antecipar as nossas coisas de Natal. E aí, eu vou fazer uma peça legal para vocês. Então, aqui, meninas, ó, temos as duas perninhas do nosso flamingo, tá? Aqui a gente tem o flamingo, bem durinho, como eu mostrei para vocês, ó, ele não se move. E as asinhas. Agora é o momento de montar o flamingo e botar os detalhes, tá? Então, assim, ó, vou colocar a asa, uma de cada lado. Seguindo o contorno do corpo do flamingo. Lembrando que a gente tem que cuidar aqui, ó, as distâncias para ficar igual. Não tem problema, Carlete. É legal você ter voltado, mas se precisar, a gente tá com. Vai deixar disponível ali para vocês conseguirem assistir, tá? O zap, Marielza, é 98130. 0332. A costura que eu fiz, mostra aqui a costura mais pertinho, por favor. Dá pra ver? Isso aí, Mada, o DDD é 71, tá? O DDD é 71 e o telefone é esse que a Amada colocou aí. Meninas, vocês estão com alguma dúvida até agora? Tá, então vamos lá, ó. Agora a gente vai colar, tá? Então, eu vou posicionar ele aqui e a gente vai fazer a colagem.
Segura, cola quente. Cuidado com a cola, tá, meninas? Para não sujar a peça. Tá disponível aí no comentário, quem quiser o meu Whats para pedir ali o número da conta para adquirir a apostila. Não, Márcia, a base não é MDF, a base ela é em papel Paraná. A base da perninha, tá? Ela é feita com papel Paraná. Qualquer coisa, dá uma voltada ali na live depois, que vai ficar disponível. Não, Mada, eu não sou baiana, eu sou paulistana. Eu sou original de São Paulo. Mas eu moro em Salvador. Vou colar bem a asa. Colei aqui a asa, ele vai ficar assim, tá? Então agora o que que a gente vai fazer? A gente vai posicionar as perninhas. As perninhas, o que que eu faço, tá, meninas? Eu colo assim, ó, uma na outra. Pra quê? Pra que ela fique firme, tá? Então eu passo cola de um lado. Ó, passei cola e vou unir uma na outra. E aqui a gente segura um pouquinho para ela poder ficar esfriar e ficar grudado um no outro. Para que que eu faço isso? Para que ele não fique em falso, tá? Vamos supor que a pessoa que pegou não teve muito cuidado ou pegou de mau jeito e aí ele não ficou firme aqui embaixo. Com palito. Fiz com palito, Silaine. Tá? Aí assim, ó, eu deixo ela bem firme porque eu preciso que ele tenha estabilidade e que ali ele não se mova, tá? Então, se vocês olharem aqui o outro, ó, eu peguei ele pela base, tá? Ele tá bem firme, ó. Ele fica parado ali bem tranquilo, tá? Ele se apoia no próprio pezinho. Então, essa é a ideia. Então, aqui, ó, eu primeiro colei os dois pezinhos juntos e agora pra pôr no jardim. Só não pode deixar tomar chuva, tá, Betânia? Ó, aqui eu vou fazer o quê? Eu já tenho os dois palitos na direção que eu preciso, tá? Então, eu vou pegar e posicionar ele. O que que vocês precisam identificar, tá? Que ele não fique nem muito pra frente, pra correr o risco do corpo tombar pra frente, e nem muito pra trás, pra correr o risco dele tombar pra trás. A gente precisa tentar centralizar ele ao máximo no meio, tá? Ou de uma forma que vocês consigam identificar que vocês vão apoiar ele e ele não vai tombar nem para frente nem para trás. Precisa ser um meio centro, tá? Precisa tentar centralizar o peso dele, certo? Então, assim, ó, eu vou posicionar ele. Deixa eu virar ele para mim para eu conseguir posicionar para vocês. Eu vou tentar posicionar ele. E ele precisa ficar um pezinho com uma costura pra lá e um pezinho depois da costura pra cá, tá? A costura tem que ficar no meio, ó, a costura tem que ficar no meio e um pezinho de cada lado, tá? Então, ó, eu vou posicionar ele aqui. E o que que eu vou fazer pra marcar? Eu vou puxar ele pra baixo pra ele fazer uma marcação no meu feltro, certo? Deixa eu só medir aqui para conseguir explicar para vocês direitinho. Eu posicionei aqui, eu vou pressionar ele para baixo, tá, ó? Eu pressiono mesmo, eu afundo ele para baixo. O que que ele vai fazer? Ele vai marcar aqui meu feltro, ó, onde eu tenho que furar. Tá? Aqui eu vou abrir. Eu vou fazer um corte.
Não precisa ser grande, a gente precisa só de uma abertura que o palito entre, tá? E aqui. Cuidado, tá, meninas, para não abrir no lugar errado, porque se abrir no lugar errado, depois não vai conseguir fechar, tá? Porque ele vai ficar exposto. Então, assim, ó, eu vou encaixar o meu flamingo nessa abertura que eu fiz e vou empurrar. Como a gente colocou muita fibra, ele vai ficar um pouco mais difícil de entrar, tá? Pode ser que ele entre de primeira assim, fácil, fácil, como aconteceu nesse meu da tarde, tá? Só que pode ser que ele fique um pouco mais difícil de entrar, como tá acontecendo nesse aqui. Vão forçando, vai forçando o palito, tá? Para que ele possa entrar legal. E ele tem que entrar até aqui em cima, certo? Com o próprio palito, vocês vão abrindo a fibra e vão ajeitando ela aqui dentro, tá? Ó, vocês vão vendo que ele vai entrando. Façam com cuidado e com o apoio das mãos para que ele não fure aqui em cima, tá? Isso é muito importante. Vocês têm que cuidar, tá? Fez uma cegonha, amada. Que legal. Ficou bonita? Manda ela pra eu ver. É, linda, vá aqui, ó. O que que a gente tem que fazer? Nessa força que a gente faz, tá? Pra colocar o flamingo pra dentro com o palito, a gente não pode forçar demais e forçar o palito pra que ele envergue e corra o risco de quebrar. Senão vocês vão ter que fazer de novo, tá? É, então tu tira a ponta do palito para não furar aqui, tá, Lucimar? As bolinhas da asa, amada, são pérolas. São mini pérolas, tá? Então, ó, sem a cola e sem a fixação, ele já tá preso, tá? Ah, obrigada, América. Obrigada. Então, assim, ó, ele já tá preso. O que que eu vou fazer? Eu vou na abertura aqui, ó. Deixa eu pegar mais um bastão de cola aqui. Aqui, meninas, ó. Na abertura das perninhas, eu vou colocar cola quente, tá? Mas dentro do furinho, para que ele fixe lá dentro, tá? Oi, Diego, tudo bem? Ó, vou colocar aqui para dentro um pouco de cola. E aqui também. E aqui eu vou fixar ela um pouquinho, tá? Vou segurar um pouquinho aqui só para ela dar uma esfriada e endurecer um pouquinho. Costuras da pele, da pérola, Hélida, é no caseado, tá? Tu vai fazer um ponto caseado sem pérola e aí você coloca uma pérola dentro da agulha, passa ela ali até o ponto que tu tá e faz um caseado nela ali. Então, vai ser um caseado com pérola ou um caseado sem pérola. Ou se tu quiser fazer todo com pérola, todo ponto de caseado, você vai colocando uma pérola para fazer junto. É isso aí, Lucimar. Tem que tirar para ele não furar o feltro. Tá? Ai, manda sim, Mada.
Vai ser legal ver. Então, meninas, olha aqui, ó. Prendi. Agora a gente vai colocar os detalhes. O que que eu coloquei de detalhe, tá? Vocês olharem aqui, ó, ele tem um acabamento como se fosse um joelhinho, tá? Porque não parece, mas o flamingo ele dobra as perninhas assim. E ele tem mais ou menos a parte de baixo, se eu não me engano, ela é maior do que a parte de cima, tá? Mas aí eu posicionei aqui com 9 centímetros de altura e coloquei um joelhinho dos dois lados, tá? Conseguem ver? Eu coloquei ele na cor do corpo, que é no rosa poente, e as perninhas são feitas de rosa nascente. São as cores da Santa Fé, tá, menina? Se vocês forem procurar e derem essas cores, vocês vão conseguir identificar qual é. Eu vou colocar também o código na postagem ali para vocês terem acesso aos códigos. Mas como rosa nascente, como rosa poente, que são as duas cores maiores, e o pink, que é o das asas, vocês conseguem, tá? Comprar é bem tranquilo, certo? Então, aqui, ó, eu cortei com 1 centímetro, tá? Os joelhinhos para fazer. Como eu fiz mais de um, então tu pode cortar uma tira que você vê que vai dar para colocar em todas as perninhas que você estiver fazendo, tá? Então, essa tirinha do joelho eu fiz de 1 centímetro. Eu medi 9 centímetros, tá? Ó, daqui de cima do pezinho. A régua ela tem sempre uma sobrinha, né? Eu deixei com essa sobrinha, que deve dar mais ou menos 1,5 centímetro também, tá? Mas aí eu coloquei aqui e medi 9 centímetros. Aqui eu passei cola por trás e colei o joelhinho dos dois lados, tá? Colei aqui, dei a volta, colei aqui, certo? Vou cortar aqui o excesso. E aí, do mesmo lado, do outro lado, a mesma coisa. Gisele, eu tô montando o meu canal do YouTube, ainda não tem muita coisa ali não, tá? Eu tô tirando algumas lives ali, é que o canal do YouTube demora um pouco para carregar os vídeos, né? Aí a gente tá fazendo aos pouquinhos. Eu também quero fazer uns outros vídeos, mas por enquanto eu ainda não consegui devido às encomendas e à correria, mas eu quero fazer umas outras coisas também para colocar lá. Obrigada, Tânia. Meninas, que bom que eu tô vendo que vocês gostaram, assim. Uma coisa que eu trouxe, que a gente combinou a semana passada, e eu fico bem feliz que vocês gostaram. A semana que vem a gente volta com uma coisa de Natal, então, para que vocês comecem a produzir. Mas vocês vão me marcar, tá? Eu vou cobrar de vocês. Ó, o joelhinho a gente colocou. E aí, agora, tirar minha bagunça, porque eu adoro fazer bagunça. Agora sim, ó. Eu fiz o acabamento, tá? Como as meninas que já viram as primeiras lives já sabem, eu comprei essa tesoura de picotar e eu achei ela bem interessante e facilita muito, tá? Então, que legal, Marusa, obrigada. Que legal. Eu fiz duas vezes, tá? Essa aqui eu cortei com 2 centímetros, tá? Vocês podem ver que são dois quadradinhos, ou 2 centímetros. E essa de cima eu fiz com 1,5 centímetro, porque eu queria uma camada sobre a outra, tá? Eu fiz grande assim para vocês conseguirem enxergar. Que bom, Silaine, fico feliz. Marca aí, então, ativa as notificações para semana que vem eu te ver de novo, tá? É bem importante vocês entrarem, porque aí a gente sabe que a gente está conseguindo atender vocês e levar coisa legal, assim, coisa nova, ideias diferentes. Vocês também dão bastante ideia pra gente. Ó, aqui é o acabamento que vai ficar em cima da perninha, tá? Conseguem ver? Que bom, Eunice, fico feliz. Feltro, arte e decor. Muito obrigada. Ó, aqui eu vou colar também.
tá? Passo cola quente e aplico aqui em cima na perninha, que é o acabamento que a gente vai dar para ele na perninha, tá? Deixa eu só passar cola aqui de novo, que minha cola esfriou. Colei aqui, vou dar a volta, vou medir. Meninas, essa hora aqui da gente medir, tá? Cuidem para poder fazer o corte dessa sobra para não cortar o flamingo, tá? Pelo amor de Deus. Porque de repente a gente dá um picote ali para cima e corta o corpo do flamingo. Aí já viu, né? Tudo de novo tem que fazer. Cola aqui. Passar mais um pouco de cola aqui. Cuidado com a cola para não sujar. E eu vou colar o outro lado. E aqui eu colo a outra parte. Meninas, esse é o flamingo. E agora ele está pronto. Finalizado, concluído, ambos os dois para irem para algum lugar. Certo? Limpar agora e tirar todos os fiapinhos das fibras. E ele está concluído. Gostaram da live de hoje? Pode ser, Betânia, para decorar o quarto, para fazer uma festa tropical, que agora tá muito em alta, com abacaxis, o amarelo do abacaxi com o rosa do flamingo. Ai, obrigada, Marlene. Obrigada. Mandou mensagem para mim, Erivânia, manda mesmo. Meninas, olha, eu falei para vocês no decorrer da live, tá? Que a gente tá com uma ideia de fazer oficinas online. A gente tá organizando isso para pessoas que têm interesse de. Quem tá começando no feltro, quem tem interesse de aprender desde o comecinho. Obrigada, Xará! Querida, nada, querida, é você. É, Ali, é verdade, fica linda a decoração. Então, assim, ó, a gente tá pensando o quê? Em fazer oficinas, tá? Fazer oficinas online. Quem tiver interesse, tá? Em fazer as oficinas online, manda uma mensagem pra gente inbox. Tem algumas pessoas já interessadas, tá? Pra gente ir passando ali desde o comecinho, tudo um pouquinho do feltro. Tá? Outra coisa, a apostila do Flamingo, que as meninas me perguntaram muito, tá disponível, a gente colocou ela em oferta devido à live, tá? Então, assim, por causa de vocês, a gente colocou a apostila R$ 10 para que vocês possam adquirir e todo mundo conseguir fazer, tá? A apostila do Flamingo, ela tem aí na lojinha disponível para adquirir, tá? Tem o link para vocês adquirirem ela R$ 10. Tem a nossa loja na Elo 7 também. E quem quiser fazer por depósito bancário, manda pra gente um inbox que a gente envia para vocês a conta. Ou então lá no nosso Whats, que é 719-8130-0332, certo? A semana que vem a gente vai fazer uma aula sobre o Natal, tá? Vamos fazer uma peça de Natal já para as meninas começarem a produzir. Que legal, Betânia, obrigada, viu? Viu por acaso no Face? Então, se tu viu por acaso no Face, as meninas que estão entrando aí, que não conhecem a gente, tem um botão nos comentários para ativar as lives, ativar as notificações.
E toda vez que a gente entrar em live, o Face manda uma mensagem para vocês, tá? Então, quem não ativou ainda, ativa, tá? Pra gente, toda vez que entrar, vocês serem avisados que a gente sempre tá trazendo coisa legal e coisa nova para vocês, tá? Normalmente eu combino com as meninas o que que a gente vai fazer na outra semana, e a gente combinou que a semana que vem a gente vai fazer uma peça de Natal. Aí a semana que vem a gente combina o que vai fazer na próxima, tá? Na verdade, eu dou a live para vocês para conseguir mostrar um pouquinho do meu trabalho e trazer umas coisas legais para as meninas, para quem me acompanha, para quem trabalha com feltro. E essa questão aí do curso, Mada, a gente está vendo o curso online, tá? Fica mais fácil para vocês, fica mais fácil para mim. Dou também, se tu me convidar, eu vou com maior. Faz então, faz e me marca. É Agta. Se eu falei teu nome errado, me desculpa. Viu no Instagram, Cleide? Que legal. Então, assim, ó. Se vocês tiverem interesse no curso online, me mandem inbox. Semana que vem a gente tá com uma festa de Natal. Já estendi vocês demais aqui, deve estar todo mundo cansado querendo descansar, tá? Ativem as notificações para semana que vem o Face avisar vocês da hora da live, mas é toda segunda-feira às 18 horas, tá? Quem tiver interesse, entra lá também para adquirir a apostila. Certo, meninas? Vou ficando por aqui para vocês poderem descansar. E Mada, se você quiser que eu dê um curso na tua loja, pode me convidar que eu vou sim. Me manda inbox que a gente combina direitinho. Tá? Meninas, muito obrigada. Fiquem com Deus. Excelente semana para todo mundo. Quem fizer flamingo, me manda, me marca, porque eu quero ver. Tá? Fiquem com Deus e até a semana que vem. Não percam a promoção até sexta-feira. Tá? Beijo para todo mundo e ótima semana. Tchauzinho!